Peraí. Tá. Peraí. 1.300. Mas é metade. Mais 700 e. 700, não. 650. 3.250. Viu? Mas tá bom o preço, Godinho. Porque é aquele que você tava olhando. Sim, tipo, tava 3.600, não fez? 3.750. E conseguiu de quantas horas, Caio? nem me fale, velho. Uma hora pra porra. Mas não é 40, não. 40 era foda. É 36 horas. Mas é uma espera de uma noite em São Paulo, que aí eu vou querer ficar... Que porra é essa aqui, velho? Você saca. Tem cartão Platinum Mega Power... Posta. Não, é internacional, vou internacional, acho que fica. Eu acho, não sei. Nossa, Maria, vai. Ah, fica. Fica sim. Como é então, Caio, que você vai usar o seu hotel lá no aeroporto? É aquele hotel do aeroporto mesmo. Mas ou... sim, você paga por isso? Ele é caríssimo, ele é caríssimo. Talvez eu vá até para o aeroporto ali do lado. Vou até pensar nisso, porque da outra vez eu fui a mesma coisa, o mesmo voo. Aí a gente chegou, foi comer coxinha, encontramos... Mas cá, a TAM não tem um espaço VIP pra você fazer isso quando é internacional? Ah, boa, bem lá. Bem lá. Espera VIP, não, mas eu tenho que pagar. Tem cartão... Tem que pagar, não. Tem cartão Platinum, não? Não. Mas o Nubank, pô. Não, mas não é questão de Nubank, não. É questão... Pode pagar pra entrar nesses lugares. Eu vou até procurar aqui. É, são as salas VIPs. Nubank, acho que tem direito à sala VIP. Guarulhos. Ó, tem Gol. Ó, tem da Gol. Mas eu não vou, eu vou da TAM. Tem que ser a da Latam. Sala VIP Latam. É, Congonhas ou Guarulhos? Guarulhos. Começou, viu? Tá carregando a tela. Sala VIP Guarulhos. Ó, tem Alto. Que só Mastercard Black, mano. Não, mas tem como, existe como pagar pra você acessar isso aí, entendeu? Aí tem comida, tem dorme, internet, a porra toda. Tem umas que tem até banheiro dentro. O meu professor postou, ele tem a porra toda. E vale a pena, porque, tipo, o Wi-Fi de lá é bom. Porque é um lugar totalmente reservado e nunca é cheio, nunca tem mais de 3, 4 pessoas nesse lugar. O voo chegou 10 da manhã, a gente tinha que esperar 12 horas, o voo sai meio-dia do dia seguinte. Não, chega meia-noite. Peraí. Então você tava reclamando daquele que a gente tava vendo ontem e ainda comprou um pior. Mas eu não tenho uma perna de crochete pra Auckland e a espera em Auckland. Então no final das contas ficou quase a mesma coisa. Ficou 33 horas, é, 30 horas. Agradeço. O meu voo aqui pra Auckland demora 1h30, beleza. Mas eu tenho 3 horas e pouco lá de estela. Galera, peraí. Ficou Sarrog mesmo o mapa? É, não foi que botou. Tava Miramar. Não. Bora, Godinho, comanda aí. Comando o que, velho? Acabei de... Tá sem dono do jogo. Tudo direito, né? Então, dá um segui aí, vai. Dá um segui em Caio aí. Tá, mas calma, já consegui. Tá. Pula. Sim, Godinho, você não achou nenhuma promoção do iFood por aí, não, foi? Zeus, eu tô gordo. Se você tá gordo com essa magreza aí, meu filho, não, nem te mostro. Não, eu tenho muita barriga. Olha, pai. Os pais da Janena tá falando com a Janena aqui no celular. A Janena, aparece aqui, eu tô sem camisa e calça jeans. Meu irmão, eu enchi minha barriga pra fazer, brincando que eu tô grávida. Meu irmão, até parece que eu tô grávida mesmo, que a barriga tá uma bola, velho. Enorme. Que até eu fiquei, nossa, errado. Véio, é frio. Que frio, velho. Porra, de tem a ver o que com frio, velho? Apetite é apetite. E meu apetite nem aumentou. Só meu celular que tá muito escuro a tela? Tá, porque tá na fase de escuro aqui. Aumenta o brilho, porra. Atualizou, foi? Não, a atualização que ele está tendo é a atualização dele mesmo. Tipo, não tá tendo uma atualização pra baixar muita coisa, não. Servidor... Pegar arma nova. É, eu tô com ela também. Isso, pegar ela também. Cadê a musiquinha que você tava cantando de furador? Canta aí pra ele ouvir. Furador? Foi. Rolou até música aqui antes de você chegar de Godinho aí. Godinho tava inspirado em você hoje. O Godinho tava inspirado em você hoje. Você que tava cantando aí, que é o cabelo do dele, sei lá, alguma coisa aí. Não lhe dou só ousadia. Feche sua cara que não lhe dou só ousadia. Feche sua cara, viu, seu Godinho?
furado é meu amigo, furado é meu colega. Eu vou fazer com ele que o cavalo foi com a égua. Ah, eu tô ligado nessa música aí. Não, não era essa não, era uma outra aí. Era. Como é que é, Godinho? Deixa eu te falar. Como é que é? Ah, não, isso é dos caras lá do. É, mas é do Pagar da Ofensa. Aí. Ele vai entrar, vai entrar. Ele tava cantando aí que o cabelo do seu curvo ia encaixar com o pau dele, é uma coisa dessa daí. Eu tenho munição 762. Quem vai querer? Tenho aí, muita, mano. Tenho muita. Rapidinho, gente, rapidinho, rapidinho. Joguei, joguei. Peguei. Sobrou, foi uma porrada aqui, pega aqui. Consegui tirar o azulado da pega porra. Aqui, ó, tem mais aqui. Porra, eu ia dividir o que eu tinha já aqui. Não, não, é porque eu tô de sniper. Aí tu pega aqui. Tem tiro em cima, louca, lá em cima, lá, ó. Olha lá vacilando lá em cima. Amaciei, amaciei. Eu dei tiro também. Ele tá fudido. Finaliza ele, cadê ele? Não, ele tá dentro da coisa ali. Tá se curando, tá se curando. Já achei ele. Eita, eita. Chupa aí, otário. Boa, ia jogar a minha. A minha foi lá, a minha tá lá. Vai explodir agora a minha. Um, dois, três e boom. Tem amigo dele aqui. Tem gente aqui, tem gente aqui. Ai. Rápido, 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 rápido. Cadê, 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 cadê? O cara... tá aí no meio. Achei. Aí, aí. Morre não, infeliz. Porra, esses caras tá com essas... escudo infinito, é? Eita, eita! Eu pensei que era Zeus. Eita, mãe. Baiano, olha aí o nick do cara. Baiano. Eita, linda. Levantei, bateu. Eita, é um tiro. É um negócio de cego tá da porra. Aqui. Tá travando pra caralho. Pera aí. Eu vou deixar curando aqui. Deixa eu ver o que tá aberto aqui nesse computador. Porque, porra. Tá minerando. Isso, tá minerando. Vita. A Steam, a Vita. Origem. Deixa eu abrir aqui o coisa de tarefa fazer que eu quero ver. O Godinho falou isso aí. Deus... fiquei... O quê? Você que... falou isso aí de minerar, eu lembrei do cara que tava denunciando lá no grupo lá dizendo que o PUBG tava minerando. Mas tava alto mesmo, velho. Eu entrei no PC dele, tava bugadaço. Eu só consigo um Mira X4 no meu loot, né? Ah, a GPU tá bem fraquinha. 20% só. Negão. Como enxergar nessa porra? Vitor mandou você cantar essa música na próxima aí. Eu morri aí à esquerda. Esquerda, esquerda. A minha caixa lá em cima. Calma aí, Zeus. Tá, esquerda. Não. Calma. Vira. Peraí, vira pro lado das caixas. Não, não, não. Não, peraí. Que não tem ninguém pra me levantar aqui, não. Essa aí é minha. É a meia? É. A minha, tá lá na, a minha tá lá na frente, velho. Atrás do muro lá, tá vendo? Eita, já! Olha! Dourada! Você tem a cartucheira dela? Ou a polícia? Não, tá do outro lado, tá do outro lado. Eu sei, calma, calma. Você tem é 4x, não é isso? 4x, pente estendido. Esquerda. No muro aí, ó. Eu vi a hora que o Godinho matou esse cara aí. Eita, eu tava voltando. Eita! Qual foi? Aqui. Travou? Que foi uma beleza agora. Não é nem pra dizer que travou abrindo o coisa que já tava aberto. Ah, velho, joguei um agora com o Lucas e os amigos dele. Véi, Lucas é lutinho da porra, véi. Puta que eu parei até lá. Sério? Caralho. A Janaína, eu botei um áudio do Lucas falando, eu não consegui escutar, entender o Lucas, eu não consigo até hoje. A Janaína não conseguiu entender nada que ele falou, velho. Além dele falar baixo nos áudios dele, ele fala todo embolado. Eu acho que é porque ele fica botando o microfone muito na boca pra poder falar baixo. Nada, irmão, mete o um pau na cara dele. Cala a boca, elemento. Botei o jogo monocromático. Como? Monocromático.
Monocromático. Nunca ouvi falar desse. Olha o Iago dizendo, tô aqui. Sério que você não sabe o que é monocromático, Zeus? O resto? Céfia, modo Céfia. Sabe o que é modo Céfia? Monocromático é preto e branco, velho. Acinzentado. Ah. Achei que era alguma coisa interessante. Opa, tira. Vamos brincar agora. Eu não achei 4x não, viu, Gordinho? Só pra te olhar de novo aqui. Na minha arma aí. Não sei que alguém tenha pego. E eu já tenho um pego na pessoa. Provavelmente. Só tem 2x aqui. Tava aí não? Não. Acho que caiu te loot. Ah, tá. Caiu te loot, eu acho. Caiu morreu antes de mim, velho. Foi. Ele não tava ali, não. Ih, é um gravo, velho. Bora brincar. Sim, a outra partida que eu joguei, que eu falei a vocês que eu passei raiva porque era pra ter ganho. Eu morri aqui, trocando com os malucos da cena ali. Matei 3, ficou 1 só, viu? Ou raiva da porra dele. Ou foi 2 e ficou 1, viu? Uma coisa dessa. Ah, mas que ladrão tá? O quê? M24? Velho, M24 é o carro, em dano. Rapaz, velho, as duas tem, eu acho que. Eu acho, não sei não, nunca peguei pra olhar. Mas eu acho que tem o mesmo dano, porque tipo, eu pego o carro, às vezes eu tenho que dar 3 tiros pra derrubar o cara, a mesma coisa acontece com o M24. Se ele tiver com capa. Aí! Porra, Zeus. Era o melhor não ter dado tiro. Pula. O cara se escondeu agora, tá pra esquerda. Passou reto. Vou morrer pro cara. Tá pra trás de você, velho. Esquerda. Travando. Direita. Travou. Costa. Travou. Agora destravou. Direita, aí, carro. Xiu. Carro chega. Aí, carro, Zeus. Ah. É a sua esquerda. Aí, o cara na sua frente. Não, tá na frente. Tá baixado, joga granada. Vou jogar, calma que tá travando. Ele tá na sua frente aí, nessa moita da outra aí. Segura. Taca agora, tá vindo o carro. Bem na hora. Ó, oh, puleta! Boa! Joga granada lá, rápido. Tem rastejando na sua esquerda, Zeus! Rastejando! Aí, ó, falei. Ah, eu escutei o cara. Não tem fone não, porra. Calma! E o cara tava rastejando na sua esquerda. Ele tava fazendo assim, ó. Bem fraquinho. Mas eu achei que eram os caras da frente. É, bem fraquinho. Não, mostrou o cara na esquerda. É sério? Bora a porra da Miramar, velho. Que aqui não dá sucesso mais, não. Não. Pra Godinho é tudo diferenciado, velho. Até arrastei o jato do cara é. Tô de zoa, viado. Tô de zoa. É bem baixinho, pô. E eu achei que era os caras lá na frente que eu tinha derrubado. Caralho, tem um monte de gente online aqui. Pois é, eu falo pro cara. Fim de semana, né, velho? Caralho. Aquele. Peraí, velho. Alguém fica com o lead aí. Deixa eu reiniciar esse. Fechar e abrir essa porra. Rapidinho. Que puta que pariu, velho. O jogo que tá travando pra caralho. Peraí, chama aí quem vai jogar com a gente. Aí, ó, compra do acesso, ó. Eu posso comprar acesso à sala VIP, ó. Hã? Quantos mil reais? Passe diário em São Paulo, 90, R$350. Por casal ou por pessoa? Por pessoa. Ah, durante 24 horas. Comida à vontade, cama, restaurante, tudo. E é tudo free. Não, 90.
Cara, vai passar 12 horas lá, sem fazer porra nenhuma, vai ter internet, vai ter tudo, cara. Pô, da última vez que a gente... Internet você tem em qualquer lugar do aeroporto. Calma, calma, calma. A gente foi pra um hotel, perto do aeroporto, as vans saem de lá do aeroporto, levou a gente de graça, trouxe a gente de graça, tinha café da manhã e deu R$220 à noite. Vai pro motel, velho. Não, que motel? O quê? Você tá louca? Pra porra de motel, pra ninguém ficar lá. E eu querendo dormir da viagem. Ninguém. Porra de motel. Eu não sei nem mais o que é isso, velho. Dá aqui um ânimo em você. Porra, de você ânimo. Consegue levantar 100%. Meu irmão, só o calor de Fortaleza já me dá muito ânimo. Eu não vou ter, não consigo nem dormir. Fala, galerinha do meu agrado. Quem é? Que viadagem é essa, Granduque? Vai pro Skype. Chegou, chegou. Liga no Skype. Olha a vozinha dele. Ele brigou não tá, com. Não tá ele no Skype, não é? Ele brigou com a mulher. Quer ver? De novo? Quer ver, quer ver, quer ver? Ele não tá me ouvindo, não. Eu vou ouvir agora. Peraí, que eu tô perguntando ele aqui. Ah, negão, eu tô jogando no 4G, por isso que. Oxi! Por isso que o quê? Tá merda. O jogo tá uma merda. Minha latência agora cai, tipo, pela metade. E o jitter, então, nem se fala. Oxe, o carrinho da abóbora voltou, foi? Não, ele sempre teve aí, só não dá pra trocar mais nada. Não consegue fazer mais nada, só tá de enfeite mesmo essa porra. Você gosta de trocar, né, Zeus? Não, isso aí não. Ó, o aeroporto. O aeroporto de Guarulhos. Ah, velho, mas ele fecha meia-noite. Escutando, eu tô falando. Viu? Que puta falando aí, você tá falando? O que vocês estão falando? Não sei o que é aeroporto de Guarulhos. Duchas, business center, Wi-Fi, sala de descanso, sala de entretenimento, armário, matéria. Eu gostaria de pedir pra não ficar falando besteira aí no jogo. Tu é gay? Negão. Tu é gay? Essa fama percorre o mundo. Já chegou na Nova Zelândia. A confirmação de que é Yaga gay. Ei, oi? Hã? Quem? Não, beleza, a gente não vai falar, não. Só que não. Iago? Iago, que está haciendo? Que está haciendo? Que está haciendo agora? Boa noite, pessoal. Buenas noches. Buenas noches. Obrigado por deixar Iago jogar conosco. Apreciamos. Eu sentimos muita saudade dele. Aqui eu mando, ele só joga se eu deixar. É isso aí, a gente sabe. A gente já percebeu. Iago, você responda, fale sim, senhora. Ué, ele tá aí, eu pensei que ele não tava. É, eu também. Não, ele tá, mas ele tá assim, tipo. E ela lá com a faca do lado. Como é que é, Iago? Chega mutou. É isso mesmo, Iago tem que parar de jogar, porque ele tava jogando muito, não tava estudando, tava se ferrando na faculdade. Receba. Isso aí vai ser um futuro médico, vai operar Zeus da fimose. Sim, velho, e aí, vambora? Oh, meu Deus. Só falta Zeus. Quer dizer, eu? Eu? Nossa, curador da água. Go, go, go. Tão ready? Vambora. Calma aí. Já era, paz. Falou pra dar? Vai. Assim, é assim, é. Apertar é assim, o botão é de ready. Eu tô de cueca, Ele corre mais rápido. Se eu saber que ele corre mais rápido, não? Iago não gosta de me ver de cueca, velho. Já viu tanto. Não é? O meu tá caindo no abismo, velho. É sério. Logo Iago, você também. Iago, quando me vê de cueca, ele fica... Véi, bota uma calça aqui, não sei o que. Que agonia. Eu não vou falar nada, não, que a menina disse que eu não falar... Nada, então. Iago, você tá, botou um fone de ouvido aí, Iago? Não, não. Thiago, tá jogando pelo. Lagado do mesmo jeito. É, essa Iago. Internet de. Que fibra é essa aí, rapaz? Putz, grilo. Vou chegar em 19, ó. 19 do quê? Dezembro?
Bora ali no campo militar, base militar. Nunca foi. Fala, fala. Fala suas putas. Aí amanhã. Véi, ele tá escutando por outro lugar, velho. Me procura aqui, filho da puta. Tá com delay do caralho. Mata a tal aqui. Tá onde? Cai de boa. Peraí, peraí. Você é catatal. Você é o catatal. Você é o catatal. Você é o catatal. Filha da puta. Ah, meu irmão. Que isso, gente? Pula aqui, pode. Cala a boca, seu anormal. Vocês é tudo ruim, filho. Seus bandos de arrombado. Seu ameba. Seu ameba aí, xingamento bom. Gostei. Bom? É mineiro? Sua mãe é puta. Puta, mano, aí pegou pesado, hein? Caralho, vai ser longe, acho que a gente não vai conseguir chegar ali. Não vai ficar em Tierra Branca. Nunca fui ali, velho. Como é o nome, rapaz? Tierra Branca. Tierra? É? Nossa, seria pô, Terra Branca. Vocês viram? Começou a chover, o jogo tá chovendo agora? Que jogo, velho? Tá mó sol aqui no deserto. E não, tem tempo que. Pula, pula! Tem tempo que a água não joga, viu? Puta que pariu, que já tá até a fase até de noite agora. Já tá de noite a porra e Iago assim, velho. Iago tá pensando na chuva ainda. Já tem nublado, já tem. Não, então, eu joguei hoje a primeira vez assim de chuva. Começa a tremer já, fechado. É o que, Iago? A gente jogou outro dia, eu joguei lá que você ficou vendo lá. Gente, esse mapa é nos Estados Unidos. Ó o muro, ó o muro. Separa o México. O muro da fronteira. Caralho, muro gigante, maluco. Você é doido. E essa base militar gigante aí, velho? Nossa frente, caralho. Tem um carro não. Aqui? Entrou um carro aí na estrada logo. Tem carro pra porra aqui atrás. Ei, pra ter nego atrás de nós. Continua correndo, continua correndo. Tem muito nego atrás de nós aí. Ih, fechou 3 mil metros, velho. Por isso cadê que eu tô falando, né? A gente vai ter que arrumar um carro. Hein, e os caras. Zeus, tá cheio de gente aí, sai aí. É, eu já sei. Hein, Iago? Cadê aqueles caras de novo pra gente ficar... Negão, vou pegar esses mísseis antiaéreos aqui e vou tacar nos caras, pode? Pega. Tem mísseis antiaéreos? Não, ele pega mesmo, Godinho. Vem aqui. Oi? Pega. O quê, rapaz? Ó, o nego correndo ali embaixo, ali, ó. 100 graus. 95. Tô vendo. Paralisa, como puxa, eu paralisa. Casinha pra todo mundo, por favor, não entrar na minha, viu? Hoje somente dois, aí tem mais dois em casa. Aí eu corro pro outro Godinho. Cal! Bala! Tá aqui, tá aí, à direita aí, aí, Caio. Eu tô sem arma. Tô vendo ele aqui. Mata o cara. Deixa ele vivo. Vem interrogar. Interroga. Não mata, não. Chegando. Interroga aqui logo, Zeus. Ó, o cara aqui atrás, o amigo dele. 200 graus. Fala seu pau no cu. E aí? Tem alguma arma? Dropa aí, senão vai morrer. Ou dropa ou morre. E aí? Prefere o quê? Vai ser homem, não. Na janela, Zeus! Você acha que seu amiguinho ali vai te salvar? Vai te salvar? Matei. Se fuder, pau no cu. Matei. Vamos sair daqui, galera. Tem muito longura aqui pra gente ir. Galera, tá. Tem que arrumar kit, eu tô fodido de vida. Peguem gasolina. Esse carro não tem gasolina. Beleza. Eu vou lá pro fundo procurar um outro carro. Cuidado que tem gente pro 130, 100 aí, viu? É, mas eu vou ter que pegar uma arma. Vocês não deixaram? Saindo todo mundo pegando aí tudo. Gente, eu tô com uma pistola. Eu tô com uma pistola e com a UMP, Zeus. Eu tô com a pistola. Eu não tô com nada. Eu tô no soco. Pelo menos eu matei 3 já. Deixa eu lá 3 aqui pra quem quiser. I got supplies. Essa base militar não tem nada a ver com a outra. Resumindo, Iago, eu quase comprei mais, velho. A 4 reais ela vem comprar e guardar. 2 reais, velho, o sanduíche.
4 então, reais. Vai abrir, comprar e guardar. Porra, é isso? E o sanduíche é gostoso pra caralho. E a carne bem graúda, assim, bem grande. E a carne é artesanal mesmo, velho. O pão dos caras é artesanal. É um claro, pão macio, gostoso. Eles não são McDonald's. Não, mas porra, saía R$2 também, Caio. Aí já tá demais, velho. Não paga nem a carne, pô. É, mas sabe o que é isso? Os caras tão fazendo propaganda, né, velho? E não, isso é pra a própria... conhecer. Não, isso aqui já existe, esse coisa. Tanto tem outro que é... de comida... É, tailandês, sei lá. Matusalém. Mexicano. Burritos. Matusalém. Que a gente comprou burritos também. Tipo, quando a chefe de Dalila viu, nossa, são eles também, estão nisso. Tipo, e a iFood botou mais de 50 motoqueiros nos lugares que era de. Tira esse aí, velho. Porra, esse aí. Toraram o Granduque aí, ó. Pra mim tinha matado o cara. Pronto, Iago, pode parar de jogar. Esse aí não foi o cara aqui que matou o Iago, não, viu? É aqui. Tô longe pra caceta. Vou pegar o carro. Eu vou reportar. Não, eu tenho que sair e entrar de novo no mapa. Pera aí, no jogo. Zeus tá morrendo. Tô. Eu não vejo os caras. O cara tá aqui comigo, aqui. Tomei. Puta merda. Sem mira nenhuma, velho. Vou pegar o carro. E sem munição. Eu vou ser finalizado. O cara tá onde, Zeus? Direito, esquerda. Aqui no galpão, dentro do galpão, onde eu tô. Já foi. Ele tá sozinho? Olha aí minha... Terra calma, sua esquerda. Eita. Não tá aí não. Tá lá atrás, meu. No galpão onde eu tava. Ai, eu vi. Eu vi o nick desse cara aí. Esse tal de Curió aí. Não é aí não, Godinho. Não é aí não. Eu sei, eu tô correndo pra outro canto, velho. Fique tranquilo. Então pra que você pede pra mim olhar, viado? Porque eu tô indo no encontro de Caio. Que a gente vai vazar, velho. Porra. Calma, velho. Olha só, me bateu ali o chico. Eita, que Iago vai apanhar. Isso significa peia. Porrada. Tudo. Já saiu a data do jogo de verão? Poca esses pneus aí, Godinho. Poca esses pneus. Godinho, poca os pneus. Calma aí, velho. Para o carro. O da frente também ali. Calma. Poca o da frente também aí. O da frente, Godinho. Frente. Se eu parar com a porra do carro, eu agradeço. Vamos embora. Eu tô sem bala, velho. 26 e uma arma. Sem obra. Festival de verão. Não vi. Ó, cara lá na frente, velho. É bot. Não, aí, ó. Toca o carro. Toma, puta. Mata, Godinho. Volta. Volta que derrubou um. Pariu, velho. Que motorista fudido. Calma, Godinis. Vou me esconder aqui um pouquinho. Vai, Caio. Pera aí, velho. Tô mal aqui. O que eu tomo da safe, hein? Eu não sei nem onde os caras tá. Aí, é só direita. Eita, Caio, esquerda. O que que você não vem junto, Caio? Por que, Caio? Por que, Caio? Vai, mata. Na frente. Esquerda, vai. É sua direita aí. Depois dessa casa, outra casa. Do outro lado. Meu Deus do céu. Sua esquerda. É. Esquerda. Aê. Caralho. Já levantou o cara. Já levantou, já tá vendo. Anitta na T-Roots, na São Paulo. Frente, vem. Vem, Caio. Porque senão eu vou morrer. Caio, eu vou morrer, Caio. Calma, neném. Caio, tá correndo. Quieto, que ela tá chegando.
Você tem cura aí? Eu não tenho. Eu vou procurar os caras ali. Pente vazada aqui, não tá doendo, né? Toma aí, pega. Eu não tenho bala, velho. Dentro, lá dos caras. Pega lá com os caras. Rápido, é a porta que tá... Não, a outra. Aqui, Godinho. Aqui. Tá travando, velho. Sorte de Caio da porra que o cara caiu pela safe. Tem uma cara aqui, velho, quer? Tô pegando refri, peraí. Tem silêncio aqui de sniper. E apoio de bochecha aqui. Então você pega uma, opa, silenciador de fuzil, eu quero. Caio, bora. Tomando outra coisa aqui e a gente vai embora. Bora, vamos sair que vai dar merda. Você não quer não. A sniper não, porra? A não. Sniper aqui. Não, vambora. Deixa quieto. Cadê os carros, velho? Ali. Pega o bugger, tem um bugger. É, esse aqui é mais rápido. Vai, dirige. Eu tenho gasolina, vai. Pode ir. Acelera aí. O carro. Ai, que tinha até. Eu tenho gasolina também. O jeito que eu matei o cara foi engraçado. Deu um pulo pra fuzilar o cara. Zeus, se eu seguir reto aqui. Explosão. Não, pode ir. Não vai morrer pra bomba, não. Pode ir reto. Vai marcar, mas não morre, não. Pode ir. Acelera. Pode ir que ela começou agora. Nossa, vai estar tão longe. Agora se ficar dando volta aí é foda. Pronto, acabou. Minha cabecinha. Fechou longe, agora você vai começar a doer. Essas coisas deveria matar, velho. Sinceramente. Jogo de PC mata. Eu sei. O simulador mata. Quando pula assim e bate a cabeça, sim, morre? Sim, claro. Tá, eu vou ter que me curar, bebe refrigerante aí. Não fica nem de 4. Escuta aqui rapidão. Aqueles venenos que vai na tomada, que é de pastilha, quando você coloca a pastilha, usa os dois lados ou só usa um lado da pastilha? Como é que funciona? Eu uso os dois lados. É. Ele é uma solução que fica embebecida ali naquele papelãozinho que quando aquece sai. Fala assim, mas um lado já tá de uma cor. Aí eu posso tirar e virar do outro lado? Não, já acabou já. Tipo, pode até ser que esteja um pouquinho, mas nada. O efeito não vai ser forte não. Não vai ser o mesmo não. Eita! Tá aí uma coisa que poderia acontecer, é o carro tá andando e o pneu furar. Tá chegando já. Acelera! Só as acrobacias. Bora que vai fechar aqui já a segunda vez aqui. Puxa. Muita força. Derrapa. Se curem aí. Não anda não. Não, tá curando sozinho o negócio aqui. Não, mas Godinho não. Pra vocês não tomarem aí no meio da rua. Eu tô achando que depois que cai uma vez, o cara fica ruim, velho. Sei lá. Mas é. Caio não viu isso outro dia? Não lembra não, Caio? Que eu fiquei tomando lá em cima no prédio. Caí umas 3 vezes. Na última vez que eu caí, tipo, a vida... Vai? Vai. Gol. Calma aí. Deixa eu só abastecer. Você tem mira, Caio? Tenho. Tem uma arma boa, arma ruim. Você lembra, né, Caio? Que da vez que eu caí, eu acho que umas 3, 4 vezes, na última, meu sangue drenou parecendo água. Marca a luz aí, velho. Luz aí na frente, tá marcado. Aí. É só ré. À direita. Vai, vira à direita. Deixa essa pista mesmo, vá. Lá no entroncamento você vira à direita. É, pronto. Entroncamento. E pra você, Iago? Como é que foi do Black Friday? Thiago. Vira à direita?
É, no próximo cruzamento. Calma, no cruzamento agora. Aí, à direita. Você já tá chegando na regional de Los Leones. Agora a cidade de Los Leones, só siga a reta aí. Sim, eu tenho que mostrar a vocês depois o novo mapa de gelo que já foi. Já estão já pra lançar agora no PC. Vai chegar agora em dezembro. E eu acho que não vai demorar muito pra chegar no PUBG Mobile por conta do Season 4. Que se você olhar, tudo é voltado pra gelo. Aqui, vamos lutear. Não, tá travando, velho. Pra caralho. Vou direto pra torre. Então bora, vai. Sua esquerda. Aí. Boa. Isso aí, garoto. Olha lá pra cima, primeiro, Caio. Antes de subir, olha. Eu já olhei, não tinha ninguém lá. Já? Não, porque tô na sua tela, não vi você olhar nenhuma. Eu olhei. Eu olhei sim, quando eu tava no carro. Opa. Eita. Corre. Lá embaixo. Lá fora. Suas putas. Granada. 325, Godinho. 325. Negão, tô subindo. Joga granada. Sobe, Godinho. Sobe que eu vou jogar. Boa, sobe. Porque ele, se eu botar a cara nele, ele morre. Boom. Boa. Aqui agora ele não sobe mais. Ele não pega mais nós aqui em cima. Pronto. Ele se fuderam lá embaixo agora. Cara, Godinho, subiu. Godinho, embaixo de vocês aí. Godinho, suba. Joga granada lá embaixo, Caio. Embaixo de você aí. Tenta jogar lá embaixo. Joga granada. Isso. Show. Não segura, não. Os caras estão nesse prédio aqui, ó. Enemies ahead. Não. Ah, estão sim, tô vendo. Mas esse não é o grupo que eu tava olhando, não. O grupo que eu tava olhando tá aqui embaixo, ó. O Dion. Fica de olho nesse cara aí. Vejo o cara tá aqui, ó, nessa... Oxi, tem alguém falando aí. Vocês estão ouvindo? O cara tava aqui, ó. Não. Deve estar morto, Zeus. Foi esse que ele matou agora. O cara tá falando, tem uma M24 no meu loot. Marca o cara aí, Godinho, que você matou. É, eles vão pegar o loot dele. É o tal de M24. Tô vendo lá em cima. Lá na janela. Tô vendo. Na janela, cai. Boa, Godinho. Tá cheatada. Opa, o outro aqui, ó. Os caras tão falando que você usa hack aí, Godinho. Tô cheatadaço. Tem outro lá, será? Pega a granada aqui, ó, Caio. Tem. Esse prédio do lado, se você tiver. Ô, puta, só... Eles estão falando que você vai descer. Eles estão falando que você vai descer. Chegou um carro lá embaixo que eu acabei de ver aqui. 185, ó. Ali, ó. Deixa lá. Tem alguém levantando alguma coisa? Não. Tá indo levantar agora, que eu tô... Opa, tá embaixo. E o cara tá conversando. Mata o cara lá, corno. Ele tá falando? O put tu mata, né, filho da puta? É, não dá pra ver. Ele olhou lá no cara e não atirou. Eles tão... Eu não tô ouvindo, não, velho. Tudo culpa da Vitória, velho. Eles estão falando? Ô, Caio, os caras estão nesse prédio aqui, ó, Caio. Sim, eu tô ligado, eu tô olhando aqui, mas não aparece na janela, não. É isso aí, a culpa é da Vitória mesmo. Agora. Alô. Eu tô vendo. Manda seu amiguinho botar a cara na janela de novo, vá, pra você ver se não morre. Manda. Isso. Não corre, não. Volta, filho da puta. Eles estão te ouvindo, eles vão te ouvir. Eu sei. Eu tô falando com você mesmo, com seu amiguinho que tá na janela, que já tomou, já caiu, já levantou de novo. Tem um aqui, ó. Nessa parede. Ah, não dá pra ver não, daqui do meu ângulo não dá pra ver não. Outro aqui, ó. Você tomou em cima do prédio. Você tinha uma M24, você tava falando aí, a gente tá ouvindo tudo aqui. Tô atirando. Quem está jogando é... Pegar você. Ô, Jana, peraí, rapidinho, que é sério que o negócio tá tenso aqui, peraí. Não, não quero saber de nada, ninguém vai morrer aqui. Tô nem aí se eu me morrer. Começa o jogo de novo.
Vou comer, tô com fome. Até agora não comi? Da janela aqui. Eu não tenho mais, você acabou, Zeus. Ah, ele ali, ó. Derruba. Oxi, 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 oxi. Derrubei. Fui derrubado. Oh, oh, tá falando. Tem coisa. Ô, filha da puta. Fui derrubado, cara. Tô descendo. Onde é que você tá, Godinho? Aqui, aqui. Aí fodeu, que eu não sei nem onde eu vou adiantar também. Aqui, aqui. Rápido, Caio, rápido. Eu tô na escada aqui. Aí, vai descer, vai descer, vai descer. Vai. Ai! Pulou. Vixe. Pega aí minhas balas. Vixe. Os caras tão no prédio, véi. Tem duas... Ai, ai, alegria de pobre dura pouco. Me tira do Skype aí, me tira do Skype aí. Vou tirar, vou tirar, vou tirar. O Godinho tá doido pra chamar, xingar o cara. Vai lá, Godinho. Vai lá, Godinho. Tá ouvindo aí, Patina? Tá ouvindo aí, Patina? Ai, Patina. Ai, ai, ai. Os caras tá falando, né? Aprende a jogar, rapaz. Aprende a jogar. No dia que você aprender a jogar e ficar vivo. Zeus, tá me escutando? Tô. Ele também te escuta, já, Godinho, eu acho. Ô, filho da puta! Cadê eles, véi? Eu sou hack agora, né? Porque eu derrubei vocês. Seus corno. Vai ter que pular agora aí, ó. Cadê? Tá vendo isso? É, no meu loot tinha... Peguei Botov, tudo. Véio. Eita! Pô, tá tomando da direita aí. Porra, onde, velho? Sai daí, cara. Na frente, do prédio da frente ali, ó. Sim, sim. Calma. Em cima do prédio ali tem um cara, eu acho. Tô vendo. Vai, vi agora. Caio, 185, em cima do prédio ali. Eu vi. Eu acho que tem um cara ali. Bota de volta aí, novo. Aqui eu tô fudido que eu preciso ir. Godinho, ô Caio. Agora vai na sorte. Desce. Não. Desce. Só desce. Deixa eu ver. Ai. Desce mais um. Pula lá do outro lado. Eita! Que tiro foi esse aí, véi? Meu irmão! Ai, foi de ninja, viu? Eu vou até olhar a tela desse cara. Os caras ainda chamaram de platina, véi. Não, tô aqui zoando, véi. Joga bem, véi. Fala, platina. Só xingando o Caio, os caras. Ficou quietinho agora. Frasiguinhos. Tá, tô no telhado. Me tira aí, Zeus. 24. Ah, não, já saí já do jogo mesmo. Vambora. Não, bora, me tira do Skype, rapidinho. Os caras vão ficar tretando mesmo. Tá falando com você, Zeus. Eu já não tô nem no jogo. Caralho, os caras ficaram quietinhos, mano. Qual é, filho da puta? Ficou quietinho, né, viado? Seu platino. Não, porque a gente tá jogando por outro vai, lugar, velho. Aí às vezes o som buga aqui. Cala, só o seguinte. Vocês ficam me chamando de hack por quê, velho? Tô jogando no celular, platina. Não tô nem jogando no PC. Só pra você platina. Ter ideia, seu trouxa. Cala a boquinha, volta pro lobby aí, platina do caralho. Você tá jogando no PC, seu trouxa. Vem no celular. Platina. Platina de qual é rola? A gente só joga fim de semana, pau no cu. Platina. Eu vou printar aqui e vou adicionar vocês depois, cara, seus vagabundos. Os caras nem ranqueados são, velho. Os caras nem ranqueados são. Seu cu, vagabundo. Falou, trouxa. Valeu, mano. Volta lá pro lobby, então. Pô, esse Renato aí é mó lixo, hein? Cara, tô expectando vocês, hein. Tô chorando ainda lá. Nice. Encosta no muro que tá safe. Aí. Sai agora. Eu gravei o nome desse cara aí. Não. Fala lá. Já sei. E a vitória? Vitória. A culpa foi toda sua. Bora. Isso tudo culpa foi culpa de quem, hein? Culpa de Godinho que não usou uma calça.
Deixa eu adicionar Godinho aqui, quer ver você falar isso? É. Isso tudo foi culpa de quem, hein? Godinho que não usa a porra da calça? É, eu me sacando aqui, não deixa eu botar calça. Agora, mais do que nunca, Gordinho. Você tá vendo que é bom a gente usar o Skype? Porque todo mundo ouve a comunicação quando você tá dentro do jogo. Aham. Não tem por que mais a gente usar do jogo. Porque, tipo, se dizer, ah, o cara tá no C30, a gente tá se entregando. Não, mas depois que morre, acho que não fico escutando, não, fica. O BL tava falando com a equipe dele o tempo todo. Tipo, mata, mata, pega, vai, vai, vai. Você não percebeu isso, não, foi? O Renato tá. Bora, é, bora, bora. Só testando, velho, criando uma sala pra ver. Não, é confirmado, né, Codinho? O cara ainda falou não, agora. Não, o cara pode ter cara ficado falando no avião. O cara pode ter ficado falando no avião e esqueceu a porra ligada. E nem veio, tá ligado? Não, porque senão vocês, quando vocês estavam vivos... Bora, vocês iam... Caio! O tal do Payday aqui tá de $5, os Payday 2. Tá caro, tá caro. Deixa $5. Caio, seu microfone tá duplicado. É. Sim, Godinho. E a água tá aí? Na hora que eu comecei a ouvir, Godinho, ele falando, que eu falei assim, véi, vocês estão ouvindo? E até o Iago falou, é, os caras estão falando, que você não tava ouvindo. Não era algo, era ele com a equipe dele. Zeus, eu tô dizendo o seguinte, que pode ser que o cara tenha esquecido o microfone ligado pra todos. Isso, se tivesse todos, você tava ouvindo. Quando eu tava ouvindo, e mais Iago. Isso, e nem Caio ouviu. Entendeu agora? Então os mortos ficam falando. É. É. Essa vozinha de Zeus. Se eu não me engano, aqui, eu acho que tá R$4. Deixa eu olhar aqui, eu perdi aqui pra você. Perdeu, eu peguei de graça. É um joguinho de roubo, de umas paradas bem massa. Caio. Ah, eu jogo The Crimes na vida. Como? The Crimes. Crimes? Nunca vi, não. Como é que é esse jogo? Vocês nunca jogaram isso, velho? É um jogo online de RPG, velho. Tá R$9 aqui, Caio. R$9? Tá R$9. É. Meu preço. Eu estudei, velho. Não. Você disse que tá quanto? $5? R$4,99. Ainda tá caro. Sim, olha então aí o PUBG Mobile. Eu gostaria de solicitar todos os navegantes dessa coisa que lutem próximos. Que não vá um com nove. $40. Isso é extremamente ruim pra nós. Tá caro que aqui você compra de R$40. E a gente vai cair em Los Leones, viu? A gente fica nos prédios. Eita! Oi! Os dois melhores da partida já estão na. Hã? Melhores? Não. Oi? Quem é? Cadê Zeus? Cadê a sua mãe puta, Zeus? Ah, meu celular tá na cama. Primeiro é o Zeus, depois eu aqui na lista. Ai, ai. Pra Caio que é bom botar Royal Pass, que ele paga tipo $10 pra ele americano, é o que, Caio? Tipo, é 12 é 50%, dólares, né? 50%, é, ou dobro. Não, dobro não, 50% a mais. Então, tipo, é $15, eu pago aqui $40. E o que que ganha nesse... Royal Pass você recupera tudo, todos os tipos de roupa, tudo que tá ali. Quando você chega no level 100, você recupera tudo que tá ali. Roupa, ah, se eu chegar nível 100... Arma. Mas você chega rapidinho, porra. Porque as missões do Royal Pass me dá 100 de coisa. Faço. Como é que eu caí aqui embaixo? Meu paraquedas fechou, Godinho. Eu tava passando aí. Olha como eu tô na minha life. Puta que pariu. Meu gato botou um ovo, mas o gato não bolou. Puta, tem gente aí, atrás de vocês, atrás de vocês, atrás de vocês. Espero que não tenha, velho, porque eu tô sem nada. Tem, acabou de cair. Que...
É, Iago tá com internet que é uma beleza. Que a voz dele tá chegando só a primeira vogal. Tem gente aqui. Escuta. Subi no meu prédio. Galera. Tá de hack. Tem gente pra frente aí também, viu? Cuidado. Ai. Zeus tá tomando, velho. Eu não, eu tô me curando aqui, porque eu tô fodido. Morre, sua puta. Ó, tem um cara aqui nesse prédio aqui, ó. Enemies ahead! Não, me fala que é o meu não, velho, na moral. Eu acho que é. Alguém vai ajudar o Grand Duke aqui? Vamos ajudar o Grand Duke aqui? Vai aí que eu tô... Eita, morreu! Tentei chegar, não consegui. Boa, Zeus. Boa, Zeus? Eu nem tô jogando. Pega um squad. Porra, Gordo, eu mato o cara, Gordo, vai lutar, velho. Zeus, vem ajudar aqui que tem gente aqui. Que eu derrubei um, o outro vai ajudar. Eu preciso de arma, porque Gordinho tá pegando tudo, tudo que é munição. Gordinho não deixa nada pra ir. Ó, oh, e outra, eu tô com a pistola, vamos. Tô com 50 de uma bala. Tô com sinalizador. Xiu. Fiquem quietos, parem de reclamar então, procura aqui. Os caras tão onde? Tão na minha frente ali, ó. Aonde? É. 265. É nessa casa em cima, esse prédio de cima. A porta aberta ali, ó. E esses loot eu não peguei ainda, não. Eles estavam querendo pegar e eu matei dois. É, mas o Dinho tá pegando tudo. Não tô pegando, não, velho. Calma, deixa ele pegar também. Luto. Olha lá em cima, Tá me olhando. Me olhou. Me atirou. Aí, ó. Boa. Já foi. Perfeito. Invade. Tem outro. O amigo dele tá lá dentro, Zeus. Eu sei. Mas invade, porque vai dar. São 10 segundos pra ele poder levantar o amigo. Tá bom. Vai, tô chegando, tô indo. 2, 3, 4. Vai. Primeiro andar, último andar, como é que é? Último. Já foi. Boa. Tem mais nenhum? Boa. Não, já foi. Caiu, virou fumaça. Foi bonito. Pegou uma arma aí que preste? Só uma mini 14 aqui que eu tô pegando porque... É, ele tava me atirando com essa mini. Eita. Joguei passos. Qual foi, cara? Ih, destruí a capa. Puta que pariu. Aí a capa 3 toda fodida. Entendeu agora, Caio? Derrubou, negão. Sabe que o cara vai querer levantar o amigo, só ruxa. Quem tá de sniper? Eu tô de mini 14. Porque tem 8x e não quer me dar, é viado. Bora. Tem, o Zeus, quer mochila 2? Tô de 3, mochila 3 já. Tem um silenciador de sniper. Aí fica falando que... Ah, o que é, Gordinho? Cheio de bala aqui, velho. Eu tô querendo, só tô com 90. Isso aqui é bala de quê? 762. Tô com sinalizador. Larga aí. Vai, larga aqui? Então eu vou soltar aqui nesse corredor aqui, ó. Ainda. Ah, foi. Cadê, Godinho? Dropa aí, 762. É. Larguei aqui na igreja, ó. Ponto. Vai aqui lá. Eu tomo pente aqui, ó. Valeu. Tô indo, Caio, tô indo pra dar um cover. Cadê você? Deixa o Godinho agora, tá? Tô chegando. Caralho, quanto medkit aqui, velho. Eita, travou meu jogo. Vocês rotearam os corpos dos caras que tava ali no Não. Vou lá, então. Pode ir. Deixa esse loot pra mim aí, que eu tô mal de loot aqui. Pode, pô. Tá caindo certo, pelo menos? Não. Caiu em cima do prédio. Puta que pariu. Dá pra pegar. Tem nada aqui. Não vai cair no prédio não. Vai cair no meio da pista, cara. Ah, porque eu atirei bem aí. Vai. Ih! Ih! Sobe. Vou subir ele.
Tô indo. Caiu em cima da onde, velho? Da passarela. Eu matei o cara naquela hora. O filho da puta tava lá em cima, me atirando. Eita! Opa! Pegou aqui. Essa arma faz um barulho da porra. Nego do meu lado aqui. Caiu, caiu, eita porra, fudeu. O cara passou aqui e tá indo em direção a Caio, sim. Eu escutei mesmo. Embaixo de mim aqui, Zeus. Isso, isso, isso. Peguei aqui. Tem Groza. Ah, deixa aí pra Godinho. Godinho, Groza, Godinho. 4x, alguém quer? Eu. Ah, não. Me dê a 4. Ah, velho. Caiu no amarelo. Eu tô achando que é no prédio. Que onda. Zeus, passos, passos. Ali, você viu? Toma. Toma. Tem mais? Não. É só um bot. Aí, aqui, caiu. Ó. 4x tá aqui, ó. Tá aqui? Caguei a 4x. Tá. Eu vou dar a Godinho pra que o Godinho vai me dar 8x dele. Oh. Esse aí eu quero lootear, gente. Esse aí eu preciso lootear. Godinho não deixa nada, véi. Cadê tá onde as paradas? Aqui, aqui, ó. Vem cá. Vem cá, sobe aqui, ó. Pera aí, vamos fazer uma troca aqui. É só falar, tá em cima, véi. Acabou. Então vá. Vá lá no lugar, vá. Vá. Vou deixar ele aí sozinho, Caio. Vamos ver se ele vai. Bora, Caio. Godinho, é do lado de cá. Tá indo pra onde? Alguém vai querer munição 556? Vai, munição 556. Pega aqui, ó. Munição 556. Vou pegar, tô indo pegar. Cadê? Peguei. Eu só tô precisando de 762, velho. Que o Godinho tá deixando. Eu peguei a 762. Porque eu escolhi ela pra jogar agora. É a nova arma. Não, não é a nova arma, não. Eu peguei a K. Então experimente a nova arma. A M762. Eu joguei com ela já uma vez. É, rapaz, eu... 56? Galera, eu vou pra não, torre. Vou pra torre. Vou pra torre porque eu tô de AWM, de 8x e silenciador. Lá em cima. Cadê 8x, Kai? Ô, tá comigo. Tá na minha sniper. Ah. Vou lá pra cima. Ofereceu pra quê, viado? Porque eu acabei de encontrar sniper naquele loot. Foi mal. Opa! Qual que eu consegui fazer? Eu queria um compensador de sniper, alguma coisa, velho. Eu tenho apoio de bochecha, quer? Quero. Eita, que lag! Travou tá rolando mesmo? Travou tá, tudo. Tá. Já vou te levar aí. Eu levo aí, relaxei. Eu vou no seu. Eu não tô subindo com o Caio, não, velho. Eu sei, eu já vi. É que eu tô aqui na coisa, eu tô pegando umas granadas aqui. Tô subindo aqui o prédio, então vou fazer um loot. Eita! Bravo. Que dano. Lá em cima eu te dou o apoio de bochecha. É, que bom, de bom. É que tô mandando lerda aqui agora. Iago já se picou, velho. Miserê, não deu nem boa noite. A mulher falou, véi. Passa. Agora? Você só vai jogar duas. Morreu. Chega, já acabou seu tempo. A Lan House já encerrou, meu filho. Já foi só cota da semana. Caralho. Fala em cota da semana, cadê a Janaína? Tá ali. Comprei um quebra-cabeça pra ela de $5, tá ali. Agora vai ficar ali o dia inteiro ali, sim. Eu vou parar de brincar com a Janaína, que a Janaína leva a sério, velho, brincadeira. Chega a tomar raiva, velho. Você percebe pela voz dela. É. Não é assim, não. Tô girando aqui, ver se eu vejo algum infeliz. Vocês podiam ir luteando aí embaixo. Eu tô luteando aqui embaixo. Eu não tenho... vou subir porque eu tô me andando lerdo, velho. Alguém tá jogando com 556 ou só 762? Rapaz, 556 é só a mini, velho. Que tem aqui 228 de munição. E aquela coisa, né? Mini. Morri. Deu um voo aqui agora. Opa, cara aqui atrás. Atrás de onde? Ah, não achei. Ó, Grosa. Ei, completei missão.
E a sua a gente te ajuda. Agora quando é a minha você não me ajuda. Ontem eu chamei pra jogar arcade e você, não, mas não, de viadagem. Já falei pra você como é que faz, vai. Eu vou tá aí, Zeus, pra você ou Zeus? O quê? Peraí. Ah, tá rolando. Rolando dança nova. Aqui. Enemies ahead! Qual grau? Ali, tô vendo. Já achei. Quase pega na bundinha dele. Tá correu. Onde? Tá pelo lado de fora? Correu, pra trás da casa. Peraí, Zeus tá tirando em outro. Eu vi outros então, Zeus. Não, foi aquele. Foi aquele. Já derrubei, já matei. Dei dois tiros na cabeça, lá no fundo. Ah, eu falei pra minha mãe que talvez vocês vão lá. Enemies ahead! Ah, lá, correndo lá! Ali é outro. Bum! Bum, foi. Tem 20 balinhas aqui. Ah, vou dropar a porra das balas aqui. Opa, tô tomando tiro de Caio, filho da puta. Ai, é. 8x pra vocês, eu e pente estendido. Eu tenho 8x. Vou pegar umas balas aqui. Pente estendido eu tenho. Pente estendido eu tenho. Bora. Pente estendido eu tenho. Bora. Mas para, Lisa, com pulmão no chão. No escuro do cinema, eu vejo o Caio a dropar. E 8x, você quer? Quero. Vem, corre aí. Eu vou só pegar o carro aqui e tô indo pra vocês. Filho da mãe, da tiro na. Depois de você ter ido pra viagem, aí é mesmo. Carro. Só que não, é você. Ninguém toma esse susto, não, Gudi. Só você mesmo. Acorda, viado. Fica quieto aí, Caio. Pera aí, fica quieto aí. Vê se dá pra empurrar. Tá me empurrando? Não, né? Não. Fica quieto, viado. Não mexe não, personagem. Rapidinho. Não vai, não. Cadê, velho, o apoio de bochecha? Tá aqui na mão. Só subir. Só vem. Só vem que é seu coração. Se eu não cair, tá bom. Sim, vocês têm quanto de munição de 762? Que eu só tenho 98. Eu tenho... Quase morri. Eu tenho bastante, mas eu tô jogando só com essa arma. Praticamente. É, eu também tô de... Toma aí, pega aí. Não, relaxa. Não, pega. Porque você tá com as duas. As suas duas são coisa. A minha, eu tô com a mini aqui de 5 segundos. Porra, velho, tô errando tudo aqui na subida, velho. Esse avião é um avião. Ó, caiu ali o avião. 5 graus, tô olhando aqui. Acho que não vem mais ninguém aqui não, galera. Acho que mandou a gente ir embora. Toma. Tá fechando aqui, você quer o que, Godinho? Ô, Caio. Godinho, ok. Atiraram aqui, foi? Acho que foi, velho. Tá travando, hein? Aí, aqui, ó. Pega aqui, Godinho. O que, velho? Tá sem nada. Vai ter que achar a caixa pra encher isso aí. É difícil. Cada um num canto, velho. O Caio já tá no dele, você tá no seu, eu tô aqui no meu também. É aqui assim. E meu jogo tá piscando. Ou será que acontece isso de vez em quando, Caio? Tipo, piscando, dá uma piscada, não. Some não, tudo. De vez em quando dá umas, uns bug trap desse. Lá não tem esse problema, velho. Lógico que não, né, velho? A culpa é do emulador dos caras, velho. Os caras não fazem a porra bem feita. Fazendo umas coisas pela metade. Eu venci. Achei 255 correndo. Aonde? Na rua? Na rua, 255 correndo, lá no meio da rua. Lá. Tô vendo. Pode. Não veio. Oi? Morto. Aonde, Zeus? Morreu ali. Morreu já. 160. Enemies ahead! Ah, vai. Tô achando que tava lá embaixo, não? Tá aqui.
Opa, outro lá dentro do amarelo onde caiu o drop. Aqui, ó. Enemies ahead! Tava ali mais ou menos naquela árvore. Olha lá, lá, correndo! Porra, filho da mãe, não deixa pra mim, velho. Você vê, meu filho, mate primeiro do que a gente vê. Aqui é só gente, não. Mirou na cabecinha, foi. Atire pra matar, você quer atirar pra assustar? Carro chegando. Número? Ainda não sei, peraí. Tá bem longe. Tá vindo da esquerda. Da esquerda tem número, né, filho? Não, 335. Não, nem eu vim pra cá de lá, não. Não, eu tô ouvindo umas rodas de motor, mas tá bem longe de mim. Ixi, vai! Você tá escutando o barulho do meu ventilador e tá achando que é um motor. Não deixa de ser. É um motor, né? Não deixa de ser. Fechou aqui nós de novo, ó. Ai, que beleza. Agora eu acredito que vai vir nego pra cá, viu? Porque aqui é a única grande cidade que tem nessa regional aqui. Peraí, Zeus, ninguém vai vir de lá agora, de onde você falou, ó. Daqueles 310. Não, não, vai vir pra cá. Não, não, não. Aquele fundo já fechou, velho. Eles vão vir de lá agora. Eu tenho medo daquela da torre aí, ou do 105 ali, daquela montanha escrota. Imensa. Se puder subir nesse guindaste, ia ser show de bola. Aí você ia ficar demais, né? Tem pouca gente viva, muita pouca gente. Caralho, eu tô com fome. Puta que pariu. Começou. Véio. Porra, Caio, pelo amor de Deus, velho. Olha a hora que eu como e olha a hora que me bate a fome. Você fala como se eu comesse o tempo todo. Só você vai não, velho. Isso, velho. Vai jogar, vai. Tô testando sua paciência, mano. Eu tô sem bala. Que bala é essa aí? Toma aqui, ó. 762. Pega aí. Não dá nem pra pegar tudo. Porra. Poxa, eu quero. Eu pego, então. Já foi. Ó, avião vindo. Esse avião vai ser nosso. Esse avião vai ser nosso. Vou descer logo pra pegar. Não, aliás, calma, eu fico. Calma. Fumaça essa embaixo aqui. Que fumaça é essa aqui? Cai. Não, que eu não tenho nem fumaça. Ó, vai cagar aqui. Não, Zeus, desce logo pra pegar. Zeus, vai lá, vou lá. Não. Vou não. Quem vai lá? Eu já Poxa. Tô com 4 por 8. Eu fico daqui. Não, eu tô safe aqui, tá de boa. Relaxa aí, Caio. Quieto o cu, velho. Porra. Vai fechar aqui na gente de novo e vocês querem sair da cena? Tô olhando lá, então. Aonde caiu? É. Tô vendo. Vejo. Tô vendo também. Caiu atrás da torre. Não. Pum. Caiu atrás da torre. Dá sim. Ver. Dá pra tô ver. Vendo. Dá pra ver aqui ainda. Tá bem no cantinho da torre ali, ó. Olha lá, fumacinha. É, se alguém for lá pegar, vai ter que pegar pela negativa, porque senão a gente vai ver. Uhum. Então se prepara, porque vai vir carro. Nem sempre. Assim, fedendo, começou a fechar. Só que tá, ó, tá vendo bombardeamento ali? Então é exatamente aquele grau que vai vir, ó. Vai vir o quê? Eles vão vir ali. Porque onde tem bombardeamento. Bombardeio. É. Tem bombardeio. Mas isso é discutível. É, isso é discutível. Porque a gente já passou em vários e não tinha gente. Aqui na partida anterior mesmo, que você e Caio e Godinho tava no carrinho lá. No bugre lá, não teve ninguém. Bug. No bug, sim. Não, bug aqui que eu tava vendo. Uhum. Não é bug. Bug. E eu falei no bugzinho. O meu tá todo bugado aqui. Não, velho, tô falando. Você não entendeu, não, a zoeira, velho. Esquece. É agora, Você tá chegando. A hora da verdade, em 10, 9, 8, 7. Vai fechar lá naquele prédio lá. Cinco, vou começar a descer. 4, 3, 2, 1. Aí, tô dizendo. Bora. Fechou lá naquele drop. Ninguém foi pegar ele.
Não, bem ali. Aqui, ó, Caio. Opa, travou. Eita, essa caidinha aqui. Mostrar... O que eu queria mostrar a vocês naquele dia? É isso aqui, ó, Godinho. Pula pra lá, Caio. Pula pra lá. Pula aí. Eita! Meu Deus. É enganchou. Aqui. Eu tô ligado, eu tô ligado, Zé. Eu fiz. Ai! Aí, ó. Não, aqui, o cara bateu no ferro aí do lado aí, Godinho. Oh, nesse ferro também. Aí vermelho atrás de mim aí. Meu Deus, só não é isso não. É assim. Headshot. Bora ligeiro. Aqui, ó. Ele bateu na cabeça. Caiu. Deitado. Tem um kit aqui. Tem... Vou querer. Galera, vambora. Um minuto. Tem carro aqui, velho. Vambora. Chegando. A gente vai pra onde exatamente? Naquela casinha que eu marquei ali, que é a última que tem. Antes de sair de Lolas e Leões. Peraí. Eu vou. Ah, não. Não vou jogar essa mini 14 fora, não. Vai. Arma na mão. Prepara, Caio, prepara. Vai ter gente aí. Para que ah, pega o airdrop. Para, melhor para aqui. Esse muro aqui, ó. Esse muro aqui. Pega o airdrop ali, vai, Cody. Vai lá, pode me pegar. Tô precisando de colete 3 mesmo. Cara, eu vou olhar. Eu tô precisando de colete 3. E daí? O que tem a ver com isso? Essa é a minha pergunta. O drop tá bem aí. Somos um time. Se pra você não adianta eu ter colete 3, tudo bem. Mas pra mim é de grande valia quando você tá de full loot. Opa, WM, bebê. Não tem nenhum... Não, velho, não pega carro não, velho. Porra, Caio. Tô deixando ele na safe, calma. Capa 3, travou. Travou demais. Pode ter sido o outro coisa que subiu lá. Bora lá. Pega o carro aí, bora pra torre. Achei. Atrás aqui. 30, tem gente. 30? Tô vendo, vejo. Tem uma Kombi. Derrubei um maluco lá, ó. Tem uns caras no morro ali, ó. É 30, na Kombi, ó. Atira nesse puto. Errei tudo. Pegou a Kombi. Pipoca a Kombi. Tá na Kombi. Fuzila. Tô me atirando. Mata, que eles estão mirando em mim. Já parou de mirar. Muda de posição. Não, o carro tá aqui, calma. Vocês vão na aberta, vocês vão tomar no cozinho. Vamos ser espertos. Vamos pensar aqui, calma, tem tempo. Não, eu sei, mas não é isso não. Procura também, olha as costas aí. Não, costa não vê ninguém não. Enemies ahead. Eles estão numa construção. A gente tá aqui na aberta, a gente tem que ir pra um lugar que tem cobertura. E eles estavam trocando com alguém daquele lado ali, entendeu? Não, eles estavam perdidos, porra. Eles estavam perdidos pra saber onde... Olha lá, olha lá. Já foi? Bota a cara no sol, pau no cu. Eles estão safe lá? Eu acho que não, né? Estão sim. Não. Aperta aí, meio e olha aí, Caio. É aquela estrutura ali? Ah, é, não tá não. Então eles vão ter que passar agora. Termina de pipocar a Kombi. Não, deixa, que é bom que eles pensem que... Não. Já foi. Oxe, eles vão dar um shift lá com a Kombi e saem. Que porra nenhuma. A Kombi demora, era pra deixar um pouquinho, que aí eles ficam sem esperança nenhuma. Eles devem estar saindo por trás agora lá, se eles forem espertos. Tô com medo daqui, ó. Marquei aí pra vocês olharem. Exato. Tá foda. Tô com medo dali. Fica aqui onde eu tô, Zeus. Tô subindo então. Não, aí não. Aí vai ficar os dois juntos, não. Vou ficar mais em cima aqui, ó. Um pouquinho fora da safe. Mas... Ó, eles vão ter que sair eles lá agora. Vão ter que correr.
Bota fuzil com... Não, minha AWM aqui tá quente. De boa. Olha o cara lá. Sim. Ih, se fodeu! Oh, rei! Acredito! Erremos. Porra, o cara caiu na porra da... Não, negativo aqui. Não vai na aberta aí, não. Olha lá, o outro lá. Ih, se fuderam aqueles ali. Porra. Aqui, o cara aqui! Já foi. Olha o fundo. Olha os outros agora. Já foi. Cadê o outro? Já finalizou. Estão tudo atrás. Ali atrás, olhando pra cá. Tá olhando. Tá caído, velho. Tá não. Tá caído, já foi, morreu, é meu. Zeus, tem mais dois ali. Aonde? Na árvore. Aqui, ó. Enemies ahead. Tão ali dentro se curando. Ih, vai morrer, velho. Já sei que tá. Olha lá, já morreu. Fumaçou já. Vou aqui só nesse. Só falta aqui. Os dois. Não pega carro, não. Véio. Não? A gente tem que ir então, velho. Vambora. 160 metros pra nós ir aqui. E essa subida agora aqui, ó. Tem um minuto agora aqui, peraí, rapidinho. Tem um minuto ainda aí, Caio. É descer, Caio. É descida, não é pra lá, pra onde o gol de onde. Vem onde eu tô aqui, ó. Tá, calma, eu tô tomando refrigerante. Safezaço. É, tomando um refri aqui, vou largar aqui essa 8, vou largar 3, vou largar isso, vou tomar uma seringa. Zeus, joga umas 5 balas de AWM aí. AWM só tem 7. Ah, só tem? Porra, gastou tanto tiro assim, velho. Foi. Peraí, Godinho, espera nós aí. Tô esperando, tô tentando olhar aqui, velho. Tirar esse meu mundo de marcação. 3 contra 3, hein? Cada um leva o seu. Godinho, tira a marcação aí sua. Porra, a gente tem que ir pra uma área que aqui não tá boa. A gente tem que rotacionar aqui. Eita, tá vindo safe. Vaza aqui, ó. Tenta pegar essa negativa aqui, ó. Achei. Grau. Número zero. Já foi o meu. 300. Ele tá com amigo. Olá. Ah, tô vendo amigo ali, ó, abaixado ali, ó. Toma, na cabecinha, já derrubei o meu. Tá ali atrás. Tô tudo aqui atrás nesse skipinho. No skipinho. Tô tudo parado. Pokébola. Vai, caiu tudo. Pokébola. Já foi, 2 Pokébola. Pokébola. Já foi. Vou invadir. Deixa eu matar. Me ajuda aqui. Tá aqui dentro, tá me olhando. Eita. Vai lá, Godinho. Mata, Godinho. Morra, puta! Quando eu pulei pra bagaçar o cara aqui, não foi. Tome. Você viu o que eu fiz? Eu vi uma granada aqui do lado de fora e não sabia quem era. Caio. Aquela hora que o cara tava mirando pra não sei aonde, ele tava perdido sem saber de onde o amigo tomou. Eu sei, eu dei na cabecinha dele, pim! Ele ficou parado, pim! Véi, eu joguei, foi granada em fumaça. O cara saiu pensando que era uma granada normal. Ele me viu, ele tava me mirando. Tem cão, caça com gato, porra. Eu vi ele ali. Um pouco na cabeça dele antes de matar agora no final. Deixa eu ver na água do clã aqui que eu consegui pegar. Vou derrubar a granduca. O RP também. Rapaz, estamos jogando bem, hein? Evento frango assado. Esse frango assado direto a gente tá ganhando, velho. Agora eu tenho que matar alguém de algo. Alguém difícil de achar. Pera aí, que missão é essa, Godinho, que você tá usando aí? Foi aqui. Diária. Ah, tá. Diário eu tenho arcade e solo. Quem é essa mulher aí? Parece saúde 3 vezes de qualquer modo. Peguei e modifiquei o. Quem é essa mulher aí? Diária. É louquinha. Elimine o inimigo no modo clássico. Bora da Red aí que eu quero mijar. Então vou passar. Vou passar o líder aqui. Então vai todo mundo no banheiro, meu irmão. Bora, deixa o Lucas aí. Eu vou, não preciso. Sair do celular. Tá com a mão limpa aí, Godinho? Tá com a mão limpa? Leva meu pito pra mijar, velho. Porra, velho, essa é antiga, velho. Você já terminou o quebra-cabeça?
Tá que nem a professora que eu largo hoje. Ah, você já saiu. Ô, Lord Lucas. Eu desejo abaixar meu Skype aqui, mano, porque eu tô instalado não, mano. Os caras foram cagar, velho. Mijar, nós mija rápido. Cagar, nós caga devagar. Pijaminha limpinho. Cadê esses viados, velho? Cadê esses viados, velho? Baby, alô! Tudo bem contigo? Só te liguei pra te avisar. E foi divertido. Cadê? Mijaram aí, ah? Tá mole, velho. Cadê Zeus aí? Salgado feito a porra. Foi cagar, velho. Não foi mijar, não. Porra. Foi pegar... Nada. Foi pegar comida. Quer apostar que vai chegar aí comendo? Ó, vai chegar assim, ó. Vai dar pra escutar? Eu já tô fazendo esse barulho. Pô, tá foda essa casa, velho. Não tem um pão. Aqui também não tem. Porque a gente cortou pão, às vezes dá uma fome, velho. Não tem nada pra comer. Não, mas não foi porque cortou, né? É descaração, né? Mas tá uma porra, mano. Cheguei, cara. Pode... Foi cagar? Foi? Não, foi pegar o hambúrguer. Tô dizendo? Tô dizendo? Tô dizendo? Tô dizendo? Meu irmão, tava com fome. Eu passo com o moço. Ela é independente, Caio. E Lucas aí não tá falando por quê? Porque ele não tá no Skype. Eu ganhei um monte de chicken. Roast chicken. De frango.
Que eu faço com isso? Você junta e quando tiver 50 você troca por alguma coisa lá. 50? No mínimo 50. É. Deixa eu até olhar o que eu quero do de lá do. É 50. Um banquete. Eu acho que eu vou pegar só as roupas mesmo. Amor. Esse capacete é mó feio. Vai pra academia? Não tem. Vai pra academia? Vou. Vai dançar? Uhum. Vou dançar, vai pegar muito dinheiro. Na televisão, no aplicativo, Janela. Caio. Fala. Hoje tive reunião com o Japão. Me dá um beijinho, barra. Pesquisador. Me dê um beijo direito. Neurocientista. Me dá um beijo direito, Caio. Tô jogando, já. Vai apanhar. Sai daqui, eu vou te dar uma pega hoje de manhã, você tá ouvindo? O quê? Que não deu pegue mais no celular. Ai, amor. Tá no seu celular a hora que quiser. O celular é meu. Suas coisas são minhas, você é meu. Ai, você vai pra onde? Eu sou a mão pedida que mal você quer todo. Fala, sim, o japonês neurocientista. Negão, os caras estão cheios de pesquisa, velho. Brasileira. Sobre Parkinson. Sobre estudo de movimento, etc e tal. Os caras conseguiram transmitir. Tipo, um rato fazia uma certa tarefa. E que eles ensinaram. Eles captaram... Caio? O Janaína botou coleira, porra. É o que, Zeus? Sim, velho. Aí o rato executava umas paradinhas lá de tipo determinar. Uma parada lá de uma portinha que abria. Eu não entendi muito bem, não. Tu nunca viu tu nunca viu um teste. Outro rato. E outro rato tava nos Estados Unidos. Eles transferiram, captaram as sinapses desse rato em algum espaço do cérebro dele. Transferiram isso via internet e botaram no eletrodo num rato do outro lado do mundo. Sendo que esse rato nunca tinha ficado nesse teste, nem tinha sido ensinado a nada. O rato conseguiu fazer a mesma coisa que o outro fazia depois de um tempo. Aí tem umas paradas lá. Tu nunca viu, não? Tem uns caras fizeram um teste, eles botaram um chipzinho na nuca de uma barata e controlaram a barata. Controla a barata. Com controle remoto, a barata anda pra esquerda, pra direita, pra frente, pra trás. Tu já viu isso? Nunca viu, não? Tem, de verdade, é um microchipzinho, gruda na barata, no centro nervoso dela, fica atrás dela, tipo, só sua mochilinha, e aí controla a barata, velho. Ah, mas aí deve ser, tipo, não pelo cérebro em si, deve ser pelas terminações nervosas injetando eletricidade, porque você sabe que se você injetar eletricidade, você consegue movimentar o braço, coisa do tipo. Inclusive, o pessoal tá fazendo isso pra... teve alguma lesão na medula. Nessa lesão da medula, você para de andar ou coisa do tipo. Eles fazem como se fosse um bypass do cérebro com um sistema de... Um sistema elétrico mesmo. Que quando você pensa em andar, esse sistema dispara os impulsos elétricos pro músculo realmente movimentar. E aí? Quem tá afim de tomar no cu? Pula em Lo Leone, que eu vou meter uma balada no meio do seu rabo, fila da puta. Godinho tá. Esse Edinaldo é um otário, Edinaldo. Caiu 50. Cala a boca, cabrão. Pula, Godinho, tá esperando o quê? Vai pular meio um monte de gente aí. Quer ver? Eu vou apertar até o alt aqui pra olhar. Cadê? Eita, Godinho tá mergulhando. Tá, o squad embaixo de nós aqui, ó. Nossa esquerda, ó lá, ó. Passou, 3.
Nós já estamos com 3 também, então é 3 contra 3. Lucas, porra. E Lucas, conta. Ó, eu vou cair aqui nessa rua aqui da frente, ó. Eles estão bem na nossa esquerda. Ligeiro, ligeiro. Vai, Godinho. Acelera aí. Acelera aí. Godinho. Eita, todo mundo parou no prédio. Que bonito. Todo mundo. Prédio, velho. Isso aqui eu acho que nem abre, velho. Ixi. Godinho pulou num prédio fake, velho. Pai, que desgreta. Corre, negada, corre, negada, corre, negada. Corre, corre, corre. Valeu, gordo. Ok. Ok, safe. Oxi. Deus é maluco. Pera aí, arma. Eu falei. Cai safe porque eu estou com a mão suja. Eu não escutei, não. Você escutou? Nem eu também não. Então vai seu áudio não tava ligado na hora, não. Tava? É sério, pô. Não tava. Então falhou, fio. Falhou. Os caras vão vindo pela esquerda de vocês aí. Opa, só falta arma. Só arma. Só falta arma. Só. Lagou um pouquinho. Meu Deus do céu. SKS tá na mão. É porque eu bebi água rápido pra porra, velho. Aí. Olha eles lá, tá vendo? Não fechou aqui, que pena. Vamos só pegar as coisas e vazar, hein? É rapidinho. Opa, 3. A senhora tá onde? Eu não sei. Aí, eu tirei. Ah, não dá pra ver daqui não, onde eu tô. Opa, que é isso aqui? Dá um pulo aqui fora. Eles estão se matando aí, hein? Ai, fodeu. A gente tá correndo pro outro lado da safe, velho. Vocês estão correndo? Estamos correndo contra a safe, é isso que ele quer dizer. Então eu vou pular de vocês. Não. Aí. Tô fudido de loot, velho. Que merda. Loot arrombado. Eu tenho uma SKS e uma 12 na mão só. Tem uma Uzi e uma Kar. É, então eu sou um melhorzinho, porque eu tenho a M16A4. Travou. Mas eu acho que é o tipo de arma que vocês veem no chão nem pegam, né? Qual? Caralho, velho. A M16A4. Às vezes, se você puder botar o microfone um pouquinho distante da boca. Oxe, ele tá distante. Tá tão distante que eu tô rotando. Já tirei aqui, velho. Era um fuzil. Pô. Também gostaria. Eu tenho uma KM aqui, alguém quer? Porque eu tô com a KM M416A4. Lucas tem que vir mais pro nosso lado. Lucas tá longeão, velho. Lucas não tá jogando com a gente, velho. Pior que essa miséria fica vivo. Nunca vai a gente, viado. Fica junto, cara. Ó, fica com a arma na mão que os caras tá aqui perto, viu? Caralho, ficou um pedacinho de alface, velho. Preso no dente. Você tá falando que tem colete 2 aqui, hein? Não, tô de 3 já. I got supplies. Quero, eu vou pegar. Não, pente eu. Eu, ah, não. Eu estou de M24, ansiado de X, tá bom? Opa, que filho da puta, velho. E ninguém perguntou nada. Vocês é escroto demais, velho. Quiser. Opa, passou um cara. Opa, aqui na minha frente. Veio. Se pisar um quartinho, tentar. Pra dropar. Daqui a pouco ele morre. Eita. Oh, quer vir bem.
quer vir dizer que é o fodão? Não perguntei em nenhum momento. Falei quando ele tomou o tiro, falei quando... Eita. Foi isso aí, velho. Ele matou no bot. Olha os caras, esses são os caras. 255 graus. Uhum. Zeus, você vai pegar eles aí, na sua frente. Não vou não, peraí que eu tô tentando tirar a porra do dente aqui, velho. Ah, tirei. Vem pra cá, Godinho. Eu não posso explicar. Enemies ahead! Já viram aí? Quem foi que marcou? Lucas. Ele tá silenciado. Opa! O cara é do meu lado aqui ou é vocês? Tira pra vocês! Posso? Vá. Galera, a gente precisa de um carro, que a gente não conseguiu andar 700 metros, não. Eu tenho um bugre aqui, eu vou pegar esse... Tá aberto aqui. Esses carros, essas casas aqui estão tudo abertas. Caio, vem aqui comigo. Vem comigo, Caio. Porra, você tá indo voltando? Você tá voltando? É, porque a gente vai ter que pegar um carro e você ali. Se eu for sozinho, eu posso tomar tiro dos caras. Não, Zeus, aqui na frente a gente toma a morrer dos caras aí. Eu não vou aí não. Vou lá pro fundo, onde sempre tem carro. O outro tá com carro ali. Fiquem parados aí, Godinho. Se escondam no prédio aí que esses caras estão em três. Geralmente nessa rua aqui, ó. É. Aí mais atrás, né? Peraí, que agora é por aqui. Eu acho que é do outro lado. É isso mesmo. Mas tem um ali, tem um ali. Não, ali não. Vou olhando aí à direita aí, Caio. Tô olhando. Direita, porra. Os caras estavam onde? Pergunta a Lucas, né? Pra pista, Zeus. Uhum. Eita. Ligeiro, o cacete tá chegando. Aí. Achei. Achamos o carro, vamos aí agora. Precisava dar uma gasolina que esse carro vai ver. Vamos chegar, vocês entram logo, hein? Morri. Vem, Lucas. Calma aí, dois minutos. A gente tá chegando aí. Lucas tá chegando. Sobe, Lucas. Vai. Estoura, negão. Caralho, agora que eu tô percebendo, velho. Eu nunca percebi, tem uma antena no carro, cara. Sua esquerda, sua esquerda. Perto do para-brisa. Mas eu nunca tinha visto nessa antena. Marca aí o lugar bom. Tá bom, é safe. Eita. Agarra o cara. Negão, pega a estrada aí. É melhor pra gente. Pra onde nós vamos? Aqui? Trocar de carro aí, ó. Eu tenho gasolina, se você quiser. A gente pode estourar esse carro. É. Tem muito carro pra eles. Eita, carro. E a deslizada da porra. Zeus, para naquele prédio lá. Sou eu que tô dirigindo não, velho. É Caio. Aqui é pecado, não, hein? Caio. Para nesse prédio aí. A esquerda, aqui. Esquerda. Puta que pariu, no oco grandão, velho. Caio, sai aí, Caio, por favor. Vambora, vem, entra todo mundo logo. Eita, tá rolando, Caio, sai daí. Deixa ele. Bora, Lucas, cara. Bora, cara.
Bora, bora que tá rolando. Olha o cara ali atrás. Tem gente pecada também. Opa. Eita, eita. Vaza, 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 vaza. Vaza, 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 vaza. Tem gente eita. Aí, tem gente aí. Codinho. Puta merda. Bora, velho. Entra aqui. Não entra aqui não, velho. Você botou o carro. Você botou os carros. Explodiu nosso carro. Vem pra cá, Lucas. Estão metendo agressivo aqui nós aqui. Eita, o cara aqui! Tá aqui em cima, Zeus! Me ajuda! Tá aí, na minha frente aqui. Vou levantar Lucas logo aqui, que foi o primeiro a cair. Finalizei os caras já. Boa. Tem mais aí, Fredo? Eu matei dois aqui, eu matei dois. Eu levantei, os caras tava rushando na gente, viu? Cadê você, Godinho? Cadê você, Godinho? Cadê Godinho? Esse filho da puta tem Skype, velho. Porra. Cadê aí? Aqui, aqui, ó. Tem aqui, uma ó. Caixa aqui, tem uma caixa aqui. Cara que eu matei o cara aqui. Toma aqui uma 6x. Quem chegando, quer 6x? Gente chegando, gente chegando. Tem gente chegando. Sim, sim. Aí, e vocês agora? Tô vindo, tô vindo. Tá em cima, tá em cima, tá em cima. É o cara que sobrou, que tá em cima. Boa. Aí eu feito uma jaca. Troquei o colete dele todo, velho. Como é que vocês estão aí? Quer 6x? Godinho, quer 6x? Tenho, já tenho. Tem porra. Sniper aqui, galera. Eu quero, me diz aí onde, diz aí onde, cai. Na escada, Zeus. Na escada, tô. Olha, eu vou jogar 6x aqui, quem quiser que pegue essa porra. Nosso carro foi estourado, né? Sim. Foi, foi. Vamos subir aqui pra gente se posicionar melhor aqui. Tem uma mini catuca. SKS. SKS. Tem uma SLR aqui no loot, Zeus. Você mata o cara aqui. Eu não curto nem SKS, nem SKS, nem SLR. Opa, tem MK, a arma nova aqui, velho. Aí, ó, tá, aí, ó. Eu prefiro. Cadê? Calma aí, velho. Onde tá rolando esse tiro aqui? Lá atrás, lá atrás, lá no fundo. Eu subi. Você tá falando duas vezes. Então, vamos fazer o seguinte. Vou pegar essa ali, Não. Ó, os caras lá, ó. Tá aqui, ó. Enemies ahead. A pedra lá. Calma aí que eu vou botar a mira maior e vou bagaçar ele. Tô vendo. Vou dar larga nele. Vou bagaçar também. Acertei 3 tiros. Marca aí de novo, marca aí de novo, marca aí de novo. Ele deitou, ele deitou. Para de falar 12. Ele tá deitado ali. Ah, entendi, cara, foi mal. Esqueci de avisar. Não, pode, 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 pode liberar pra. Já te mutei no jogo. O cara parou de vir, viu? Ele deu... olha lá a cabecinha dele lá, ó. Vou subir mais alto. Errei tudo. Vou subir mais alto. Você já estão aqui em cima, né? Eu já tô mais em cima, Caio. Não, eu já tô no último andar. O cara vai correr pra negativa ali e pro outro ponto. Vamos olhar os outros lados de pecado aqui agora. Uhum. Zeus, você... Oi? Tá falando com o Lucas e com a gente aqui, é por isso. Eu já mutei o Zeus no jogo. Ah, vou mutar também. Assim eu fico ofendido. Todo mundo me mutando. Vai ser o cu. Eu não vejo mais ninguém. Ai. Vejo o cara. O cara 185, 190, tá passando. Tá passando, 190. Passando pra onde? Errei, errei. 190. Marca, marca. 195, já foi. Não tem mais ângulo pra vocês, não. Enemies ahead! Eu tinha. Eu vou subir no telhado aqui agora. Será espero que eu não morra. Da casa? Eu espero que eu não morra aqui. Da casa. Eita, eita! Porra, oh, pocamos a porta. Não poca não, véi. Pocou já a porta. Acionaram o sinalizador 275 aqui, vamos. Né, a porta da casa a gente já tinha porcado, porra. Aqui? Aqui. Enemies ahead. Tá porcada pra mim já aqui. Pra mim não tá não. Tá bugado então.
Nossa, que delícia. Quem é que tá dando tiro aí? Deve ser Lucas. Nossa, é Lucas. Porra, onde que o Lucas tá acertando aí, véi? Lucas tá tentando acertar lá, véi. Deve estar tentando aqui, ó. Enemies ahead! Não sei. A direita caiu. Eu vi o drop, eu sei. Mas não consegui ver os caras lá. Nossa, que delícia ser viado. Larguei uma 4x aqui em cima. Tem muita base de 5.000, não? Tem na escada. Tem na escada, segundo o gordinho aqui. Você pediu pra pessoa errada. Eu acho. Ó, qualquer coisa tem um carro ali pra gente fazer a fuga, viu? Caio, dá uma olhada, 110, 115, pra gente não tomar tipo desprevenido aí. Daqui a pouco a gente tomou um distraído aí, que aí a gente se fode. Eu vou sair daqui, que aqui não tem mais ninguém, não. Costa, eu tô olhando, não se preocupa, não. É, imagina. Com o Lucas tá firmeza, aí é. Já tô nem quando eu comecei a jogar com o Luca, nem me preocupei mais em ganhar. Eu sabia que a gente ia ganhar. Cadê o cara do morro, gente? Já foi embora. Galera, vamos pegar o carro. É, também vou descer. Não era nada, ele tava lá, velho. Tomou um tiro da gente, ficou ligado e... Marca o carro aí, Godinho. Achei já. Tá longe. Tô indo pegar já. Enemies ahead. É, já tô a 100 metros dele. Qual bumbum mais bate? Qual bumbum mais pula? Eita, tá explodindo. Se tiver alguém, me ajuda. Furador. Pode pegar os meninos primeiro. Vou pegar. Eu peguei aqui. Lucas, falta você aqui. Aí bora, pensa, na hora que Godinho entra no carro, o carro explode. Aí, foda. Bora, Godinho. Deixa o Godinho dirigir, Zeus. Já deixei. Não precisa nem pedir duas vezes. Vai pra onde? Tem uma montanha aqui em cima de pecado aí, ó. Marquei. Final de... Ih, mas essa montanha não vai. Não vai. Tem que rodear. Vai pela estrada, pela direita. Esquerda. Esquerda, direita. Esquerda, aí, esquerda tem os caras ali, né? Não, essa esquerda aqui sobe aí onde tá essas palmeiras aí, essas coisas, essas árvores. É pé de que aqui, véi? Até que eu acho bonitinho esse aqui. Parece com... Sei lá o quê. Todo mundo de fuzil na mão, avisa a loja de fuzil. Os caras ali na frente. Tem cara na frente. Aqui na frente. 300, 350. Vamos descer aqui. Frente. Desce, que esse carro vai ser merda. Você acha? Então bora. Vai. Cadê? Nossa, aqui na frente. 355 por aqui. Toma cuidado, Costa, velho. Os caras passaram com bugger aqui, não sei que porra foi. Porra, então vamos pegar o carro de volta. Pega lá então. Pega. Olha aí. Vai precisar de gasolina? Não, tem aí, tá pegando. Bora, eu pensei que era Lucas, ó. Só pegar essa granada aqui. Cadê a granada? Faz, galera, faça um... Bora, Lorde Lucas. Faz refrigerante. Bora, aí. Faz com o Lucas. É, eu tô no carro, filho. Sou eu. Calma. Bora, Lucas. Ligeiro, tá vindo safe. Vai, corre, só corre. Eles podem estar aqui nessas pedras aqui em cima, olha pra direita aí. Virou disputa. Eita! Porra. Ah, eles foram no airdrop, olha lá o airdrop, ó. 35. Olha o cara na sua frente aqui na montanha! Na montanha aqui na frente, porra! Na frente! Aí! Olha lá olhando pra nós! Sem misericórdia! Tá de volta.
Amigo dele vai vir aí, amigo dele vai vir aí. Vocês estão abertos, cara. Olha os caras, o carro ali, ó. O Dinho, você tá parado no meio do nada, sai aí. Pronto. Tira o Zeus aí, ó. Sim, mim, cuidado. Deixa o carro aqui escondido aqui, ó. Pronto. Como é que você subiu, Zeus? Oxi. Costa, aí, costa, ó. Costa. Da onde a gente veio? Vejo, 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 vejo. Tora, tora! Mais um tiro, cara! Se fudeu, Lucas, otário! Lucas, deixa. Lucas, mata, finaliza! Em cima do... Vou finalizar, diz nada. Aqui. A minha direita aqui em cima do meu. Aqui em cima, aqui em cima. Tem, Zeus? É, é o cara que tá. Aqui, olha o cara ali! Quem mais? Levanta, Lucas, Godinho, levanta, Lucas, Godinho. Zeus, escolhendo que vai vir mais gente aqui, Zeus. Calma, Zeus, Lucas, porra! Para de andar, Lucas. Zeus, eu consegui. Safe, ele vai e abre, velho. Consegui Caramba, subir, Zeus. Caiu, fica onde caiu, velho. Fica só no lugar safe. Não precisa ficar andando muito, não, nego. Zeus, eu consegui subir, vem. Já tô indo, tô aqui já. Tá all clear. A gente tem que correr, velho. Sector clear. Vamos pegar esse carro, vamos pegar o nosso carro que tá aqui do lado. Ó, oh, não, pera aí, falta um. Um deles tá vivo ainda, porque o cara aqui caiu também, ó. Sim, pega o carro, Godinho, pega o carro. Você quer que faça o que com o carro? Bala, vambora, tem que sair. Porra, Luca, não tem bala, velho. Que desgrama é essa, velho? Tem loot aqui, ó, na frente. Você quer bala de quê, Lucas? Pronto, aqui. Vou jogar, se você comer aqui, ó. Eu joguei. Vou jogar 40 aí, tem 4x. Não, essa 4x eu vou ficar na mão porque... Tá foda. Carro, galera. Tem outro loot ali atrás. E pera aí que eu acho que eu vi alguém ali na frente. Bora, Zeus, tá na hora de ir, tá na hora, vai. Tu tá morrendo a safe, vambora. 385, eu acho que tem gente. Lucas, vambora, Lucas. Vem, Lucas. Puta que eu parei. Vai embora, arrasta, arrasta. Lucas. Ah, véi. Porra. Lucas tá... Bora, Lucas. Ó, falta 15 segundos, véi. Porra. Deixa o burro da porra. Ele tá escutando a gente? Não. Ó, tem um loot aí nesse carro aqui, ó. Não foi? Que explodiu aqui? Pronto, para aqui. Deixa o carro na safe. Zeus, você travou ou foi Zeus? Ih, Zeus travou. Olha Zeus caiu. Zeus caiu, olha a conexão dele, ó. Ele tá safe. Eu acho. Ele tá no carro, deu sorte que a gente vai ter que arrastar ele pelo carro até. Estampaço. Sou eu. Arrastar ninguém não, velho. O drop caiu na nossa frente aqui, ó. Caiu, acho que a internet todinha dizendo lá. Bora, a gente tem que seguir. Carro? Para de carro. Bora, bora de carro, mano. Tem umas casas aí na frente aí, ó. Entra aí, grama. O Lord Lucas tá indo pra onde, velho? Toma birico, fica puro. Caiu luz lá, ele tá falando, caiu a luz. Fudeu. Não tem não, break. Então deixa aqui ele pra morrer, velho. Porque... Cobaia. A direita aqui, o cara à direita aqui. Morreu. Faltou luz. Se fuder. Porra, que caralho é esse aqui, velho? Um monte de formiga. Vambora, vambora, vambora. Você tá no celular, Zeus, jogando? Aqui jogando, eu nem tô, não posso entrar não no celular. Por quê? Eu não sei se aqui é uma boa não, Godinho, e por baixo? Porque se você entra pelo celular, ele diz que você jogou pela... Godinho, vai pra casa, vai pra alguma casa dessa aí. Aí, tô tirando. Sobe logo. Aí, os caras aqui.
Matei tudo. Pronto, morreu tudo. Porra, lavei os elotinhos. Moral, velho. Aqui tem mochila 3. Peguei também. Cara, teve que os caras estavam pro lado de cá, pro outro lado aqui. Tem 8x aqui, galera. Quem vai? Eu tô de 6, tá suave. Pega uma 4 ou um colete, velho. Eu vou tentar lutear esse cara que eu tô sem. A gente tá safe. Porra, esse cara de cima quase que eu não mato, velho. Eu vi ele parado aí, eu falei, eita porra! Eita, agora é lá embaixo. É lá embaixo agora, viu, galera? O cara também tava em cima, velho. Calma aí. E pra nós descer aqui? Bora começar a descer aqui. Vem aqui, ó. Aqui, ó. Eita. Ui, tomei foi um cadão. Ai, tô me atirando. Não vejo ainda da onde me atiraram. Eita, derrubaram. Zeus. Godinho? Eu. Vocês têm que descer aqui onde eu tô. Toma aí, velho. Já morri já? Já, tomou um balaço aqui agora. Ó, os caras tá atirando e não tô vendo. Caio, vem pra cá. Aqui dá pra ficar safe. Aonde? Eu tô aqui embaixo já. Ah, maluco. Desci. Eu tô na lateral aqui, véi. Tô me atirando. Me atiraram legal aqui. Vem pra cá, Caio. Não consigo olhar onde eu tô, porra. Eu desci o morro. Como é que vocês vão ficar na safe aí? Tela aí, Caio. Pera aí. Aqui tem como ir pra safe, véi. Só ir reto aqui. Oxe, cadê meu Skype? Opa, tem um cara aqui perto de mim. Zeus, olha a live, porra. Chuchu. Ah, é o Lorde Lucas dando tiro. Live tem delay, viado. Compartilha logo. Lucas morreu. Trauma. Fica parado, Lucas. Fica parado. Tô chubado. O cara rodeando aqui por trás de mim. Ninguém tá tirando aqui embaixo. Eu tomei no cu agora. Opa, vi os caras passando. Boa! Era esse aí que eu vi. Eu vou morrer. Eu vi, você boom. Consegue passar aqui pra safe? Não, não vai dar tempo, não. Uts. Foi mal. Mas pelo menos matei o Chewbacca. Tem um cara na frente aí, velho. O cara me deu tiro aí da frente. Tá aí na frente mesmo. Não, na frente aí, na frente. Sim, aí. Sim, tô. Não, velho. Aí, reto. Isso aí. Tá, eu tô ligado. Ah, só sobrou ali. 330, mais ou menos. Sai pra safe que sai ganha, velho. Cuidado aí. Pega o Chewbacca. Ah, por que Caio não pegou o Chewbacca? Aí, é foda, Caio, assistir na live, velho. Lelei, pinzera. Cadê? O cara vai por dentro dos prédios, velho. Tenho certeza. É, vamos lá. Tenta subir aqui, não, o outro prédio lá do fundo. Eu precisava passar. Eu acho que ele tá ali. Ele já tá aqui me esperando. Aí. Ele tá lá no canto. Corre. Ele tá lá pro lado da fumaça. Onde eu disse que tava. Ai. Cura. Fica aí atrás da caixa, cura. Ele tá vindo. Deixa ele passar. Matei ou morreu? Quem? Ganhei! Deixa ele passar. Tô falando, deixa ele passar que você pega a costa. Ah, ele tava todo 3. Agora só dá uma viradinha.
Porque eu tava. Eu ia mirar na cabeça dele, velho. Ele deve ter ficado com o de life, velho. Não dá pra ver, não, né? E tinha capa 3, né, filho? É, porque eu mirei e estourei a cabeça dele todinho. O que é foda é quando trava, velho. Dá essas travadas brutal. Caiu a luz mesmo, Zé? Saiu toda? Toda, a rua toda. Ixi, velho, essas porra demora. Aqui é rapidinho. Tá pensando o que? Que atendimento da net? Não, aqui é. Tipo, é 10 minutos e daqui a pouco eu volto. Já ligou pra companhia? Não, não precisa não. Os porteiros ligam e se eu quiser eu abro aqui o aplicativo e informo. Abre aí pra ver. Peraí. Caralho, a caixa, Godinho, não dá mais 100 não, dá 200. Que caixa? De ponto de RP. A caixa do RP. Ah, sim. Foda, gostei. Vou abrir aqui o aplicativo aqui pra você ver. Aqui, copiou. É, tá faltando só terminar 3 paradinhas e eu ganho. Aí, Godinho, dá uma olhada aí no WhatsApp. Vou compartilhar lá. Ele pergunta, toda a rua tá sem luz e tal. Eu boto sim. Que massa. Aí. Copel, você tem internet da Copel aí? Não. A net mesmo. A Copel é só fornecimento de energia aqui mesmo. Tem internet também, pô. Eu sei, mas aqui em casa, pô. Ah, sim. Olha aqui minha câmera, minha... Ah, não dá pra ver. Tem esse negócio lá no cassino. Embaixo é o cassino, essa torre aí gigante. Você pula, você pode fazer o... Não é um bungee jump, mas você pula com a corda auxiliar, você vai descendo. Ou você pode fazer esse caminho que você anda nessa passarela lá no alto. Ah, no altão, velho. Isso é onde? Mandou aonde? Lá em Auckland. E embaixo é o cassino de Auckland. É enorme o cassino de Auckland. Aquele spread gigantesco, né? Quantas pessoas morrem por dia aí? Nenhuma. Dalila, Dalila, vai ficar sendo. Agora vocês e eu conversam aí. E você vê como o Lucas é cagão. O Lucas morre só no final, às vezes ele nem morre. Ele matou quantos nessa última aí? Deixa eu ver. Ele tá jogando no PC agora, pelo que eu vi. Tá? Eu acho que sim. Oxe, o Zé hoje disponível, sacana. Às vezes eu jogar pelo celular, nem que... Duvido. É ruim demais o celular, eu nem quero, velho. Nem me atrevo. Uma vez eu joguei pra nunca mais... Tava velho, eu não tô conseguindo decompor a abóbora, velho. Galera, se liga aqui, ó. Ó o print screen aqui. Você soube do assalto ao carro forte que teve lá no Ceará? Não. Olha aí o que tá escrito na reportagem aí, ó. Ao identificar a quadrilha, os policiais iniciaram troca de tiro. Os criminosos estavam com 5 fuzis, calibre 7.62, 5.56 e uma espingarda calibre 12. As armas de PUBG. Todos morreram. Agora se tivesse ido roubar a esquina de seu João, a quitanda de seu João, não ia ser morto.
Negão, bonito foi o que a PF fez na... Ah, é do outro cara. Fuzilaram também. Aqui fuzilaram também, o do Ceará. Diz que a Polícia Militar e a Polícia Federal anteciparam o seu ataque do carro forte. Então a Polícia Federal teve envolvimento aqui também. Porra, os caras... Não tem nem pena. Os caras estão desmantelando, legal. Oxi. Velho, você sabe quem foi daqui da Bahia pro... Pra esse que teve aí? O último que teve que... Que rolou no grupo da gente? Vem cá. Não, não, não. Quem foi que rolou no grupo? O que foi do avião? O assalto a carro de valores que tinha um avião que ia buscar o valor e tal. Negão, desceu a caatinga, só pra você ter ideia. Os meninos bons da caatinga. Sim, Caio, você tava falando do RP. Você recebe tudo lá. Tipo, eu já tô level 14 nessa brincadeira. Deixa eu olhar, que eu nunca vou lá nessa porra. Deixa eu olhar. Level 14? Já. Fiéis da oferta 5 mil vagas em 2019. E outra coisa, Caio. Se você bota 600 de... E o C, que é de moeda do jogo, você recupera os 600 mais os itens. Que você pode contar aí. Quantos de 300 tem? Eu acho que tem 20. Eu sou nível 4? Que porra é essa? Não começa com nível 9? Não, começa nível 1, filho. Também sou nível 4. Eu é que sou 14. Eu tô doido pra pegar o 20. Dá uma olhada aí no 20, Caio. Porque quando... Assim que tiver o mapa de neve, vai ser perfeito. Vai ser camuflagem natural. A roupa dessa mulher? Caralho, velho. É. Não só dessa mulher, e se você for ali comprar rank... comprar rank não, mal. Se você for em resgatar, tem uma outra roupa lá também, que é do cara. Olha a dança no 35, que dança comédia da porra. Pô, essa skin aqui de acá, tá? Vai lá em cima. Tá. Funcionários da Amazon aproveita Black Friday para protestar. Foi lá em cima e resgatar, Caio. É o quarto item. Tem uma jaqueta de couro e do lado tem... A Prefeitura de São Paulo vai mais do que dobrar o número de locais com Wi-Fi de graça. Eu que não uso essa porra. Por que, coach? Se eu usar, eu tenho que ligar a VPN em cima, velho. Você é doido, os caras podem fazer Stuff, sei lá qual o nome que dá. Pô, essa roupa do urso é show de bola, 9,90, olha. Caralho, velho. 9,90? 90, caralho. Seu lado dobrável da LG. Opa, aí que anda. Que massa, velho. E aí, bora? Última saideira. Já voltou a energia? Não, bora. Na verdade, nem sei, deixa eu olhar aqui pela janela. Porque eu desligo. Não, tá tudo escuro. Bora, vai. Deixa eu só ver aqui rapidinho. Cadê essa porra, velho? Cinco, quatro, anda, três, dois, aperta o botão.
feliz, mas com um pouquinho de medo. Porque é sempre dar um frio na barriga em meio às situações. Sempre me essa chamada de saúde. Então, com certeza, que tá fiz uma barriga de porco, um ar, e tem uma escola de porco. Vamos lá? Calma aí, calma aí. Deixa eu só botar uma roupa, coisa aqui, porque agora vai pegar pesado pra mim aqui. Tô vendo o cara fazendo um reboco aqui numa habilidade da porra. Porra, tem um maluco que reboca de pá, velho. Ele tá rebocando aqui com a espátula, com a... Pô, a maceira, é maceira que chama, eu acho que é maceira. Desempenadeira que o pessoal chama. Caralho, o cara tá fazendo perfeito, tá ficando lisinho, velho. Bem novinho, cara. Manda o filho da mãe do Lucas entrar no Skype, velho. Ódio disso. Não quero ter. Não quero ter ele adicionado, não, no Skype. Pagou da ofensa na Black Friday. Opa, resgatei a calça agora lá na temporada. Essa calça aí. Caio. Como? Olha esse vídeo aí, cara. Aqui foi no WhatsApp. É esse cara aí. Peraí, não. Peraí. Muito parecido. Peraí. Olha, do you want to learn to draw professional and impressive artwork from scratch that will blow people's minds? Olha, gente. No meu vídeo, não. O cara tá explicando. Não é bem esse, não. Massa boa. Aqui eu usei. Bora. Usei aqui a massa boa, que a medida que eu faço lá, eu tô aqui. Aqui eu usei dois carrinhos de areia. Parece que esse cimento tá tão mole, velho. No caso da seda, por um saco de cimento. Aqui eu coloquei lá um saco de cimento, coloquei um pouquinho de calça. Entendeu? E hoje eu montei esse carrinho, olha. Maravilha. Ah! Lembrando aí, na minha obra. Olha só, e ela mexe ali, ó, maravilha, só que, se não é essa massa aqui, sim, carrinho de areia. A gente tem que acabar se empurrar. Que lambuza que esse cara velho faz, velho. Não, esse, não era esse vídeo que eu queria achar, não. Ele bate com uma pá, derruba tudo. Mas é um idiota. Não precisa de nada, menino. É isso aí, vamos lá, olha. Sem isso, uma vez só aqui, ó. Aí depois eu vou passar aqui, ó. Ó. Maravilha. Esse aqui faz certo, vou mandar você agora. Caindo tudo, velho. Cara lerdo da porra, esse coroa. Olha aí. Esse aqui faz certo. Boa ferramenta. Ele tem uma técnica. Vai comendo, seus pedreiros fuleirais. Aprende. Fuleirais, você agora aqui de pá agora. Aprende, fuleirais. Tá escutando, né? Tô ouvindo. É do Ceará. Aí ele bate com a pá. Tô vendo, ele tá batendo com a pá. É porque ele joga puxando a pá, tá vendo? É. Agora eu quero ver, você já quer mentira minha. Se eu não faço aqui 60 metros de reboco. Isso porque minha pá tá um pouco defasada. Vou comprar a pá nova manhã pra fazer 80 metros. Você já viu os robôzinhos que faz isso daí? Eu já vi uma máquina que sobe raspando César, isso aí. César, dá um sorriso que tá na Globo, César. Não, tem uma máquina que já tem um cimento dentro dela e ela vai fazendo a zorra toda. Você prende ela no teto da laje, ela sobe com o cimento.
Só vai carregando o cimento nela. Faz o cara fazer um embolso de pá assim, meu irmão. Rapidinho faz. Ó a porrada, bum! Bum! Ele joga muito certo, velho. Porque gruda e não cai, o do velho tava caindo tudo. É porque ele joga puxando a pá, não sei se você reparou. Tô vendo. Falta ajeitar isso aí, né? Que tá torto esse reboco, tá mal feito aí. Sim, sim. Não, ele vai nivelar. Ah, isso aí é... O cara que eu vi aqui no YouTube, no Facebook... Cadê o cara do Facebook? Deixa eu te marcar. Se eu acho aqui. Tá aqui. Ele bota a madeirinha e sai desempenho certinho. Te marquei no Facebook agora aí. Eu não tenho Facebook no celular, não, velho. Tem não? Tem não. Porra, é essa, velho. Porra, é esse aplicativo que fica ouvindo o que eu falo, caralho, A4? Você acha que o Google aí não ouve, né? Ah, o Google ouve, mas o Google não fica... E o que, que você tem de tão confidencial que o Google não pode ouvir? Oxe, que diabo é isso, velho? Ele tá fazendo como se fosse um barro na parede. Não, o cimento que a luz do sol ele tá diferente, mas ele tá fazendo, né? Não, velho, parece uma diarreia que ele joga na parede, bem fininha a massa. O bom é que economiza. Agora o bicho é rápido, velho. Agilidade e coloca a massa no chão. Eita porra. Rebocou a caixa de luz. É, mas depois eu tirar depois. Cadê Zeus? Certinho, de baixo pra cima. Velho, o bicho é ágil mesmo. Correria. Tá aí uma profissão que vai ficar embaixo no Brasil, vai ficar em alta no Brasil já já. Ninguém quer trabalhar de pedreiro, acha que é uma profissão ruim. Ah, os caras ganham pouco mesmo. Aqui na Nova Zelândia, se tivesse um negócio desse aqui, os caras ganhavam bem mais. Não, a questão é que todo mundo no Brasil, a gente tá nessa de estudar, ganhar dinheiro, não sei o quê. E, tipo, a galera que tem realmente a habilidade nessas ondas, tá se perdendo. Porque ninguém tá dando continuidade. Geralmente, tipo, é família de pedreiro da vida. Ah, Vitor tá aqui eu falando. Eu sou pedreiro, pô. Tá assistindo ainda, Vitor? Porra, cadê Zeus, velho? Eu vou começar. Vamos quicar Zeus. Bum. Quiquei Zeus. Nem online no jogo ele tá aqui. Deve ter acabado a bateria do iPhone. Oxe, que porra ele tava tirando ali, foi o que é? Meu irmão, ele nem usou desempenadeira, não. Porra, o Netflix lançou a terceira temporada de Frontier. Gente, agora a Maria resiste ao tempo que essa mulher come. Bora. Vou dar o red aí. Nossa, a ideia. Preço da gasolina despenca na bomba, mas resiste na refinaria. Aqui caiu mais de 30 centavos. Mais de 30 centavos. Bora. Será que rolou apagão? Rapaz, hoje passei raiva com o Nubank, viu, velho? Tá me escutando, velho? Tô vendo. Peguei. Fui fazer uma compra no PicPay. Na verdade, não era bem uma compra, era um pagamento pra receber cashback. Véi, eu tinha setado um limite. E eu consegui ultrapassar o limite.
E já é a segunda vez que isso acontece. Aí já tinha entrado em contato com os caras no Twitter pra ver se arrumava, etc e tal. Cagaram porque eu falei, eu chegar. Não deu problema pra mim, foda-se. Só que hoje duplicou uma conta. E se o cartão não tivesse dado esse bug, eu tava de boa. Ixi. Aí liguei pra lá, a mulher querendo me dizer que às vezes o banco, o Nubank faz isso. Aí depois me passou pro suporte mais especializado. Ele falou, não, realmente faz, mas faz pra quando você já deixou seu limite no máximo e sua compra excede o limite. Que onda. Aí eu, porra, tava querendo me ludibriar. Aí o cara deu um reset lá na minha conta, vamos ver se vai resolver. Ontem eu vi um site aqui de um cara que fez avaliação de todas as salas VIP de São Paulo. Eu vou te mostrar, caralho. Eita, correto. Bote o som só do time, isso aí é algum otário, algum fila da puta botando isso aí. Cara idiota, viu? Olha o nick do cara, Cookie Peida. Tá vendo aí? Uhum. Cookie Peida, ó. Ó, oh, cara, fica de olho na quantidade de jogadores que tá caindo. Só a gente sabe mais ou menos pra onde estão os caras. Aí já caiu praticamente metade do avião. Tudo vai cair. Risco. Vai cair, galera, que caiu dois agora. Mais um. Ah, é, só tem 30. 4 é a gente, 3, né? É, mas se cair 10 aqui nessa porra, vai ser uma putaria. Bora. Pode cair de lado aí, ó. Aí, acelera. Deixa eu ver aqui no alt, se eu enxergo. Não vejo ainda. Cai junto, cai junto. Aí, pronto. Cai nesse centrão aí mesmo, aí, ó. A gente pode lutear esses prédios aqui atrás, que eu nunca vim pra cá. Esse amarelo aqui é bom em lutear. Opa, já tem gente aqui embaixo? Que porra é essa, velho? O cara pode ter caído. Eita porra. É bot, é bot. Mesmo sendo bot, eu não tô conseguindo entrar, velho. Fudeu. Entrei. Mata ele. Morre, desgramado. Boa. Vou pegar uma mini use aqui. Riscar. Cuidado aí, já tá. Tiro rolando a solta aqui. Deixa lá embaixo. Lá, tá aí. Vou pros prédios aqui atrás, como eu tinha falado. Oi, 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 tô vendo nego. Caiu. Sem mira, velho. Eu nem tô sim. Acabei de achar um aqui. Outro vermelho. Pô, pega. Tô no prédio aqui no alto. Escondido aqui, quer dizer, fazendo loot, mas. Ó, tirei pro fundo aí de vocês. Tô lutando aqui, velho. Nem tô olhando esse cara. Não vou mentir. Vou meter escondido aqui. Vejo um cara lá na casa da porra. Esse prédio não sobe mais, ó. Ah, sobe.
Legal. Porra, tô subindo alto que só. Manda mensagem aí pra Lucas pra ele se juntar a gente. Passos onde eu tô. Passos onde eu tô. Você, qual? Dois? Invadindo meu prédio. Tô indo pra você. Tão aqui, tão aqui, tão aqui. Tão aqui, tão aqui. Tô vindo passo embaixo. Eu tô chegando por trás. Ó, tão aqui no meu prédio. Tão abrindo as portas aqui dentro. Ô, Dil, invade o prédio que eu vou descer. A gente sanduíche o cara. Desce, desce, desce. Entra, entra, entra. Tô descendo. Tô aqui, tô aqui, tô aqui. Calma. Carro. Isso, é os argentinos, é os argentinos. Cadê? Finaliza. Já finalizei. Esse amigo dele aí fora de carro. Tem mais nada em cima, não. Você aí, você do prédio, você do prédio. Tô querendo pegar visual aqui pra pegar esses caras, porra. Estouraram o carro do cara. Vejo. Enemies ahead! Vejo. Estouraram o carro ali, o cara. Calma, Kai, que eu tô em cima do prédio aqui, eu fico muito aberto. Calma, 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 que eu ainda não consegui lá, não. Caio, você foi lá, Caio. Lá onde? Ah, é, Lucas. Ah, o Lucas tá enfrentando os caras. Oi! Desgraça! Só falta um, bora, só falta um. Bora, bora, bora. Lucas tá enfrentando sozinho, bora, bora. Tem gente aqui no prédio que eu tô aqui na frente. Acabei de fazer uma granada lá no... onde a gente viu o cara. Porra, fiz errado. Ai! Porra! Aqui, aqui, só direita, Codinho! Morri. Os caras estavam aqui, velho. Falei, aí, aonde tá o cara? Eu falei que tava gente no meu prédio. Né? No meu corpo, não, tá no meu corpo. Tá no meu corpo. Não, tem nego lá em cima da coisa, fudeu. Manda o Lucas fazer granada aqui em mim. De smoke? De fumaça, rápido. Lucas, solta smoke lá em Godinho, que tão rushando em Godinho. Deitado, mano. O que eu vou fazer pra soltar a smoke? Ih, ele tá deitado, ele já caiu. Aí, Godinho, finaliza, Godinho. Cai na sua frente, Godinho. Viu? Vi. Ah, era ali também tinha um. Caralho, era outro squad, velho. Porra. A gente matou os argentinos e tomou dos outros aí, velho. Que merda. É. Falei o quê? Bateria tá baixa. Perdi ponto pra caralho, velho. Eu vou dormir, velho. Amanhã a gente joga mais. Beleza, então falou. Eu tenho aula daqui a pouco. Vou parar aqui, Vitor, que eu tenho aula daqui a... mais tarde aí. Aí amanhã a gente joga. Avisa o Lorde Lucas aí que... Valeu, valeu, valeu.